Ticaracast, ei, põe. Ticaracatica-ticatá, ticaracatica-ticatá, ticaracatica-ticatá. Ticaracati-ticaracatá, ticaracatica-ticatá. Hello! Ô, menino! Como é que vocês estão? Tudo bem? Você tá, bola? Eu tô bem, e você, irmão? Você tá cada vez mais bonito, não? Opa, tô lindo, muito obrigado. Esse cabelo tá bonito. Tá cheio de nenevô. Mas você pra manter esse cabelo, tem que fazer toda semana? Não, eu faço uma vez por mês, uma vez cada 40 dias, por aí. É, e a raiz não fica preta? Fica. Mas se eu fizer muito, é capaz de eu ficar meio careca, eu não sou careca. Não. Você sabe que meu sonho é fazer isso, né? Faça. Não, mas o meu cabeleireiro falou que cai tudo. É mesmo? O meu eu faço há mais de 2 anos. O seu cabelo é muito fino e aí não vai ficar legal. Até o cabelo é fino também. Eu sei, mas o seu, já, como já descoloriu, é mais fácil. Agora, pra quem nunca descoloriu, é complicado. Mas não é natural do Bola? Não. Ah, é? É feito. É. Você jura? Jura. Você achou que ele tinha esse cabelo dessa cor loiro? Mas se eu tivesse, eu ia ficar feliz. Não, tá loiro. Se eu tivesse, eu ia ficar feliz, ó, o cabelinho assim. Não, isso é loiro. Não, isso é branco. É branco. Entre o branco e o loiro. Não, eu acho. A Cátia é loira. Não, a Cátia é ruiva. Obrigada, querido. Isso é ruiva. Você é daltônico. Não, isso é ruiva. Ruiva com loiro. Mechas loiras. Pronto. Mas é ruiva. Com mechas loiras. Concorda? Ruivíssima natural, de fábrica, aí, apenas ó. 2% da humanidade. É verdade. Ela tem cabelos castanhos claros. Isso. Naturebas. Tá vendo? O meu é errado. O meu é Viena Hair, que legal. Deixa o seu cabelo natural. Não, o teu é bom não mexer, que é capaz de dar problema e você ficar careca de novo. O meu é aquela colcha de retalho, né, gata? Morrer de frio eu não morro. Mas a colcha existe. Você fez o ticaracatica, ficou bom. Você gostou? Ainda falta uma ainda. Tem que fazer mais uma? Tenho. Puta, que inferno, irmão. Tenho. Mas aí... Amor... Não, deixa elas entenderem a parada, porque... Tava faltando aqui. Não, tava feio. Eu tinha uma bunda de macaco. Não, não tava feia a coisa. Tirou da cabeça mesmo, né? Eu vou mandar pro Zac ali, que agora eu vou precisar muito dessas coisas. Vou ter que mostrar... Não, é o antes e depois, que aí fica mais fácil, né, Boleta? Muito mais fácil de entender. Fica mais... É, você vai falar assim, nossa, você mudou muito. Isso é quando eu ainda tinha cabelo. Nossa, outra você pessoa. Mudou é muito. Outra pessoa. Realmente. Poxa, olha o tamanho da testa de bater bife. É. Entendeu, dá pra... Então... Entendemos. E essa aqui, que legal. Essa é muito boa. É você. Sou eu. Deixa eu ver essa. É ele, bonitinho. Olha aí, ó. Ó, que bonitinho. É, fez uma diferença. Mas ficou muito bom, fez bem. É doutor João Carlos Pereira, né? Doutor João Carlos Pereira, um abraço pra ele que eu tive lá tomando umas injeções. Ele é de Rio Preto? Ele mesmo. Ele é de São José do Rio Preto? Eu sou de São José do Rio Preto. Ele mesmo. Eita, cidade boa, viu? Grande médico. Grande. Tá com a clínica em São Paulo agora, faz esse... Ele faz isso há muitos anos. Ele é fera. Por isso que eles não percebem. Não percebe mesmo. Não, é que assim, vai ficar 100%. Antes de ficar aqueles pontos pretos, é um negócio horroroso. É que a minha calvície, ela é generalizada, ainda consegui. Tá show, tá show. Eu não sei por que fazer mais uma, mas tá... Mas você sabe como é que funciona? Não. O careca fica com aquele cabelo de palhaço. Tira do toba e põe na cabeça. Não, nada a ver. Por isso que eu perguntei de onde ele tava tirando. Tô brincando, não tira daí não. Ó, tira da cabeça mesmo. Ele tira, o robô tira do lado, ele separa e transplanta na frente. Ele pega o da lateral e bota pra frente. E aqui continua nascendo? Não. O que tá daqui perde. Ele tira o bulbo. O bulbo daqui perde. Porque o careca, ele fica aquele palhaço. Tem muito cabelo aqui. Então fica mais ralinho aqui? Mais ralinho, isso. Ele transporta o cabelo. Por isso que é transplante. Ele tira o bulbo daqui e traz pra cá. E vai fazendo... Isso deve doer. Tá anestesiado, amada. Olha como é que eu tava no Danilo. Eu tinha acabado de fazer, tinha 20 dias aí. Não tinha nada, porque... Sem dor. Oi? Aqui tava sem dor. Ou ainda doía? 20 dias, não dói. É mesmo. Ó, no comecinho. Esse cabelo aqui, ó, eu perdi todo já. Eu já perdi todo. É porque ele cai e tem que nascer de novo. Não. Esse aqui, que era meu natural. Esse aqui foi embora. Agora. Aí eu vou ter que... encher. Trazer de novo mais alguns e vambora. Esse cabelo que eu tinha lá não tem mais. Você já fez quantos? Eu fiz 2. Tem mais duas, pelo menos. Mais uma. Olha isso. Olha que bonitinho. Mas não tinha nada. Pois é. Ainda bem que o ser humano evolui melhor. Imagina eu ser assim, com essa cara, Bola. Com esse cabelo, com essa cara de juca. Meu Deus. Obrigado, doutor João. Mas é. Te amo. Obrigado, tecnologia. Duas coisas que fizeram muito bem pra você. O quê? Isso e o óculos. Que o óculinho também você ficava com a cara de gerjula. Mas agora o óculos eu vou ter que assumir. Vou ter que assumir. Igual eu, vou ter que voltar. Deixa eu ver como é que eu fico com o seu óculos. Só pra... Você tá sem enxergar ou você tá usando lente ou operou? Não, não. Eu não operei, mas abortou tudo. Agora eu tive que ir. Agora é multifocal. Fica legal? Não, ficou bom. Bem melhor que a careca. Bem melhor que a careca. Tá bom, Bola? Ficou bom. O cara de maluco. Não, tá bom. Não. Ficou bom. Cara de maluco é sem o óculos, né? Ficou bom, é. Não. Sem o óculos, é. Tá bom, então com óculos. Mas o homem tem que ser maluco. O ser humano tem que ser maluco. Tem que ser. Pra ser maluco, você tem que se inscrever no canal. Boa, você curtir, tem que, compartilhar, seguir a gente. Isso. Muito obrigado e agradecemos desde já. É isso aí. O canal de cortes, nós, tudo. Segue, curta, compartilha, inscreva-se no canal. É isso aí, galera. Obrigado. Por favor, faça isso. Vai lá, compartilhe. Entre no canal de cortes. Oficial nosso. Tá indo mais. Tá certo? Vai lá. Boa, boa. Não custa nada pra você. E também tudo que é plataforma, hein, rapaziada. Pra vocês não perderem nada. É isso aí. Agora, Bola. Pro Spotify, principalmente. Spotify, né? Principalmente. Tamo lá em áudio e vídeo, Spotify. Tamo tudo que é plataforma, Spotify. Você que gosta de ir na academia não tá assistindo, mas consegue continuar ouvindo. Mesmo em imagem e vídeo. Bola, se aquele cidadão que tá ali do outro lado... Nós estamos ao vivo, hein? São 8h16, só pra lembrar. A pessoa tá achando que a gente não tá ao vivo. Não, estamos ao vivo, estamos ao vivo. Você que tá aí do outro lado... Tá assistindo esse programa. Certo. Não deu like. Deu dislike. E não se inscreveu no canal. Bola, o que, que vai acontecer com essa pessoa? Posso dar uma sugestão? Deve. Aquele do kart que o cabelo... Aquele é bom. Ah, aquilo é bom. Por favor, por favor. O que, que vai acontecer, Bola? Já que falamos de cabelo. Você vai andar de kart, você com a família, né? Todo mundo, aquela alegria. Juntou uma grana, né? Aqueles puta motor de motor de cana, sabe? Aqueles cartão bonito, 5 cavalos. E você fala, não preciso prender o cabelo, eu vou deixar só ele meio assim, porque eu vou botar a balaclava, tal, para não suar, o capacete já tem tudo aqueles piolho de quem usou antes, aquele cheiro de cu de vaca que tem no capacete, né? Então você mete lá e deixa meio um rabo de cavalo. Uhum. Né? E tá lá você, foi você, teu pai, tua mãe, filho, né? E filhinho esperando ali fora junto com a vovó vendo, e largou. Pau. E você tá meio longe, o assento não deu legal pra você. Então o que você fez? Você deu uma... Ah, eu sei como é que é. Entendeu? Porque não tá alcançando o pé. E você tem aqueles mullet. Isso. Né? E o cabelão comprido. Meu, na reta você vem cano pra passar o coroa. Você só senta engascalhada, sabe? A hora que regaça, arranca aqui a pele da testa. Escalpela. Escalpela. Escalpela, arranca tudo, voa sangue na criança. Nego do GNT. Que tá na arquibancada, já vê o pai, já voa na cabeça, cabelo, sangão. E o pai, ui! Não consegue brecar, já dá no guarda-reio com a cara no guarda-reio. Como assim. É que eu grito, pai? Ui! Então o pai fica escalpelado, o kart fincou, igual o Cleitinho da Fórmula 1 que bateu no... Que ficou preso no fogo. Sei. Mas o pai dá ali que... O Grosjean. O Grosjean. Você dá no guarda-reio, fica ali, estampado, com a cara. Então, além de careca, você fica deformado. Você parece o It, a coisa. Aí já pode até fazer já pode fazer cirurgia neurológica. Não, o médico já falou, opa, já tá pronto o paciente. Já tá, não precisa nem tirar o escalpo, porque já escalpelou. Dali pro hospital, o cara só abre com uma marreta, assim, sabe? O cérebro. Vou abrir um coco. É, porque ficou branco. Que é o quê? Que é o esqueleto, é a carcaça. Tudo então, isso por causa de um like. Exatamente. Não, isso é porque deu dislike e não se inscreveu. Não, like não. Deixa o like. Você sabe que essa hora... Até eu já quero dar o like. Vamos dar um like aqui, gente. Você sabe que... Vai que resbala da gente. É muito engraçado. Eu tenho uma pior que a sua. O que é? Manda pra quem deu dislike e se inscrever. Vai broxar. Boa. Ah, aí, ó. Isso também é foda. Vai broxar. Além de perder o escalpo e virar a cara do It... Você vai broxar. Não, porque se tiver com o escalpo, a cara do It e brocha. Posso falar, a rola funcionando, tá tudo bem pro cara. Agora, ele pode estar com o cabelo lindo, maravilhoso. A rola broxou. E aquela pistolinha de água? Lupa na cabeça do bonequinho. Pequenininha? Aquelas piroquinhas. Esse é triste, né, doutor? É, mas esse aí nasceu assim, né? É, esse foi, não tem jeito, né? Piruzinho de boneco é triste, né, doutor? Eu acho tão bonitinho quando o povo me chama de doutora. Doutora. Bom, antes de começarmos esse episódio, vamos agradecer a nossa querida Insider. Ó, e vou falar uma coisa pra você, tá com uma... promoção até o dia 10. É mesmo, Bola? Espetacular. Eu tô descobrindo agora, me conta. Porque a Insider não fez o dia do consumidor, já pegou um mês do consumidor. Então, até o dia 10, rapaziada, atenção. Até o dia 10. Até o dia 10. Hoje é dia 5. Você vai ter o Tica 15. Exato. Tá? Que junto com as promoções do site, você pode conseguir até 38% off, meu amigo. Quanto? 38% off. Olha, se eu fosse você, aproveitaria essa... Você acha que o cara vai perder as ofertas do mês do consumidor? O nome disso é oportunidade. Já vou avisar meus amigos, já que gosta da Insider. Não marca bobeira, vocês que estão aí, viu, Luizão? É o dia 10. Eu sei que o Luizão tá aí, o Luizão virou fã da Insider. É o dia 10. Tá o QR Code na tua tela, vai lá pro site. Meu, tem starter pack, tem kit com camiseta, com um monte de coisa legal e com desconto legal pra vocês, cara. Isso. Então você vai estar bem vestido com uma coisa aqui, a minha cinza hoje, eu vim com a cinza. Eu vim de blue. Você veio de blue. Com você tudo fica blue. Como disse Silvio Luiz, né, o Red Blue. Red Blue. Né? Ah, o goleiro. É isso maravilhoso. Aí. Então, aproveite essa oportunidade. Não marca bobeira. Só até o dia 10, Tica 15. Conheça o site da Insider, link na descrição, você vai lá. Tem essa oferta pra você. Não marca bobeira, rápido, por favor. Calcinha de lã. As calcinhas da Insider são sensacionais. Aí, ó, foi falar. São sensacionais. Presente para as nossas convidadas. Presentinhos para as convidadas de categoria. E esse saquinho é bom pra viajar, viu, doutora? Não, e esse saquinho aqui, ó, a galera não sabe, mas ele é pra vocês lavarem a roupinha aqui dentro. Roupa íntima, né, principalmente. Não, qualquer roupa, qualquer camiseta, qualquer malha que vocês lavam, ela dura bastante. É uma delícia. Não desbota. Não desbota. Isso aí. Você lavou, você seca com o calor do teu corpo, ela passa. Respira. Bota no varal e pro corpo. Pele respira. Antiodor, é sensacional. Eu achei que fosse calcinha. Não, mas a gente dá um jeito de mandar. Manda pra nós, boné. Posso mandar a calcinha? A gente manda. Por favor. Vamos mandar a calcinha. É sensacional, rapaziada, de verdade. Atenção. Então aproveita, Tica 15 até o dia 10. Não marca bobeira, não. Oferta do mês do consumidor Insider. Vamos pedir a calcinha pra vocês. Não, obrigada, por favor. Agradece, a gente encaminha pra vocês a calcinha. Ai, deles se não mandarem, né? Menina, olha, mas é porque todas as mulheres com quem eu converso falam muito bem da calcinha. Falam que é uma calcinha muito confortável. Boa, é muito boa. É igual a cueca. A cueca é espetacular. A cueca é espetacular. A cueca é boa, a cueca é boa. Espetacular. Eu chamo de case de piroca, doutora. É um belo case de piroca. Ela acomoda. Segura, acomoda. Ela, enfim, é bonito. É boa. É bonito e é gostoso. E o bumbum tem uma vantagem. Você passa a mão no bumbumzinho assim, fica muito delícia. Eu gosto. Fica assim, nossa, essa cuequinha é maravilhosa. Se você pudesse, você comia você mesmo. Não, não precisa de tanto. Não é porque eu vejo uma bunda que eu tenho vontade de... Não, é só... Vai comer ele mesmo. Eu vejo um... É só pra dizer que ele ficou sexy, mas nem o Kid ele olhou e gostei do que eu vi. Não digo só sexo, eu digo toque. O touch do tecido. Fica confortável. Não é muito legal. Então, no Marca Bobeira, Tica 15... Até dia 10. Bom, bora. Convidadas maravilhosas, né, Bora? Maravilhosíssimas. Ela que vai estrear um programa no SBT a partir dessa segunda-feira. Tá com um podcast na Amazon. Isso. Você tá muito chique. Tá foda. Ela tem pedigree. Ela tá foda. Eu tô trabalhando muito. Que bom. Eu sempre trabalhou muito, né? Muito bem, Bola, sempre. Você, sempre pra mim, é uma das apresentadoras mais elegantes. Oh, muito obrigada. Não é, Bola? É verdade, tem razão. Ela tem uma eloquência, uma educação única, muito obrigada. Toque de seda, né, Bola? No ar. Um toque de insider. Né, aquela coisa, não sei, tem um charme, tem a elegância. Categoria. Tem a comunicabilidade tranquila. Como diz o interior, é outro padrão. É outro nível. É outro nível. Nossa queridíssima, maravilhosa Regina Volpato. Muito obrigada. Maravilhosa. Muito obrigada. O programa Chega Mais estreia no SBT na próxima segunda-feira, dia 11 de março, das 9h30, 1h30 da tarde. E o nome do podcast é O Amor na Influência. Episódios inéditos toda terça-feira, 5 da tarde. O Amor na Influência. O Amor na Influência. O que seria? São influencers. Você se apaixonar por influencers? Não, são influencers que postam tudo nas redes sociais e tal, não sei o que, tá bom. Mas e a vida amorosa, como é que é? Como é que anda? Você quer saber como é que tá a castimbada? Entendi. A castimbinha. Eu sou completamente ao contrário, não posto nada. É relacionamento aberto? Como é que funciona? É monogâmico, não é monogâmico? Caraca, então é sobre isso. Numa geração que tem idade pra ser meus filhos e minhas filhas. Com certeza. Que maravilha. Mesmo. Tá muito legal. E ela que... A famosa... Não tem papas na língua. Não tem. É direto ao ponto. Ela que é quantos por cento da humanidade? 2% da humanidade, meu amigo. Brinca. 2% da humanidade? Ruivo. Natural. Ela não que é aqueles sabe... ruivos que pinta de vermelho, ficou horroroso. Ela que sabe natural. Tudo de sexo. Ajuda, o que mais você ajuda? Toda a parte de desenvolvimento pessoal, autoestima, relacionamento aí da mulherada. Ixi, e hoje em dia legal. Trabalho muito com o público masculino também. É né? mesmo? Isso. É, porque como eu passei muito tempo trabalhando com o público feminino, então veio uma demanda muito grande dessas mulheres. E elas falam assim, pô, Cátia, mas agora eu tô sabendo tudo, mas o companheiro, o maridão não tá dando conta, me ajuda aqui. E aí eu fui ampliando, porque eu acho que é isso, né? Eu digo sempre, eu sou a rainha da oportunidade. Então a oportunidade passou, eu abraço a oportunidade. Uhum. Então, por que não levar os meus exercícios de ginástica íntima, o meu conhecimento para o público? Ginástica íntima? É. Existe. Pelo visto, eles têm muito que aprender. É. Existe. Eu já senti no começo. Existe halter de pepeca? Existe. Halter de pepeca? Faz bíceps a pepeca? Faz bíceps. É bíceps e agachamento. Ah, mas pelo que você está falando, tem para homem também. Tem para os homens também, aí os exercícios pélvicos masculinos. Brincar de vertiplano, né? Aquele... É, também. Pronto. Tipo antena de peixinho do táxi. É, mas... eles conseguem o quê com a ginástica? É. A gente sabe que a gente consegue. E eles conseguem o quê com a ginástica? Mas só a gente que sabe. A gente tem que falar que às vezes a pessoa que tá em casa não sabe. Mas vamos começar pelos meninos. Boa. Vamos lá. Que ginástica íntima é essa? É. Exercícios do assoalho pélvico. É que é essa musculatura que a gente está sentadinho aqui agora. Para homens e mulheres. Que são os movimentos pélvicos que todos popularmente são concebidos ao mundo. Exatamente. Esses movimentos pélvicos, essa é uma musculatura que assim, a galera só lembra na hora que vai dar aquela namoradinha. Isso, na hora da nhanhada. Eu falo da nhanhada. Para os homens, o que acontece? Um aumento da irrigação sanguínea local. Aumentou a irrigação sanguínea, uma ereção mais firme, mais vigorosa. Outra coisa, melhora da qualidade dessa ereção e aumento desse tempo de ereção e ajuda muito nos casos de ejaculação precoce, mas muito mesmo. Então, tanto na parte de disfunção erétil, que é a famosa palmolescência. É, o Maria Mole. É meia bomba. Demi Bomber. Bonecão do posto, tia. É isso aí. Sejamos finos, um Demi Bomber. Demi Bomber, boa. Aquele... ajuda a transformar o bonecão do poço no incrível Hulk, entendeu? Fazendo esses exercícios. Fazendo os exercícios pélvicos. Rapaz, eu faço bastante exercício. Ah, pélvico. Que bom, porra. Não, assim, em casa, assim. E tem... Porque eu tô fazendo fisioterapia. Então... Pronto, isso, exatamente. É tipo uma fisioterapia. É uma fisioterapia. Eu sou fisioterapeuta, né? Olha aí. Ó. É, eu sou fisioterapeuta. Eu sou fisioterapeuta de formação. Aí, especializei na área pélvica, começando. Com a parte ali feminina. Por que você foi pra essa área? Porque eu queria ser obstetra. Eu queria ser médica e fazer obstetrícia. Entendi. E aí, na época, eu fiz vestibular pra medicina e queria alguma coisa da saúde. Fiz pra fisioterapia. Passei em físio, fui fazendo o primeiro semestre pra tentar medicina de novo. Só que eu me apaixonei pela fisioterapia. Eu amei a fisioterapia. Legal. E por lá eu fiquei mesmo. E aí, a minha especialização eu fiz na área pélvica. Porque dentro da físio, a gente tem diversos ramos aí, igual dentro da medicina. Sim, perfeito. E aí eu comecei trabalhando, fui uma das pioneiras no Brasil a começar com a saúde pélvica feminina. Inclusive o termo ginástica íntima, quem cunhou esse termo no Brasil fui eu. Que legal, como começou? Conta como começou, porque foi por acaso. Foi. É mesmo? Vai, conta. Trabalhar com pompoarismo foi por acaso. Pompoarismo? É aquele que joga a bolinha de tênis longe. De tênis? De tênis não, de tênis. Você tá de sacanagem, né, meu irmão? Não, mas tem uma que deve jogar. Você não quer de sinuca? Aquela bolinha de sinuca? Tem uma jogar bola de boliche. Amigo, deixa eu falar. Pô, não faz parte dessa porra? Não onde ele anda. Google que vocês acham. Não dá Google bola de beach-tênis também faz? Sim. Deve fazer com bola de boliche algumas aí, né? Não, boliche nunca vi, não. Nunca viu, porra? Aliás, eu acabei de chegar da Tailândia, cara, daqui a pouco eu conto essa experiência lá. Mas vamos aqui no pompoarismo. Então, eu fiz a parte de fisioterapia pélvica, comecei trabalhando ali com a parte de fortalecer essa musculatura para parto e pós-parto das minhas gravidinhas. Foi assim, olha que lindo. Parto e pós-parto. Parto e pós-parto, para ajudar no parto e a recuperação pós-parto ser imediata. Perfeito. Pronto. Aí, o que acontece? Mulherada, a gente tá ali, fazendo os exercícios, a ginástica. Uma amiga conta pra outra, só que nem sempre a outra amiga tava grávida. Aí elas começam a perceber que tava tendo vários benefícios. Então, tava tendo aumento de lubrificação, a pepeca tava mais apertadinha. Eu chamo de Cheirolaine. Cheirolaine. Bonito nome. Essa. Cheirolaine. Elaine mais apertadinha. Uhum. Elas estavam tendo orgasmos melhores e mais intensos. Aí começa a contar para as amigas. Aí, um belo dia, uma dessas amigas liga e fala: oi, é daí que dá aula de pompoarismo? Corta para minha vida pessoal, recém-divorciada, dois meninos pequenos, água e luz vencendo, aqueles boletos. Você toda lascada. Eu, meu filho precisando trabalhar, entendeu? Você aí, foi daqui mesmo? É daqui mesmo. E ela tem a próxima turma, eu falei, tá lotada, deixa seu número, tá. Assim que eu abrir uma próxima turma eu te ligo. Coisa, tá. Aí eu falei, agora eu tenho que arranjar mais umas 3, 4 amigas pra dar conta com essa daqui. Lógico. Entendeu? Aí fui, ixi, ó, fiz de tudo, botei faixa na rua, botei anúncio no jornal. Curso de pompoarismo? Curso de pompoarismo. E na época, isso tem 20 anos. Aonde? Em Brasília. Em Brasília. Em Brasília. E devia ter uma coisa mais... Uma conotação sexual. Não, então, não era isso mesmo. Questão de preconceito, assim, nossa, da própria mulher. Diz, nossa, você acha que eu quero ser puta? Tem essas paradas, né? Fazer pompoarismo. Ninguém nem sabia o que era pompoarismo. Gente, qual que era o Facebook de antigamente? Era o jornal. Igual tem o Estadão aqui. Perfeito. Lá em Brasília tem um jornal que é o Correio Brasiliense. Pô, famosíssimo. Isso. E aí você anunciou no Correio Brasiliense. Você paga por caractere no anúncio. Não é por caractere? A gente não tinha o dinheiro da conta d'água e até do anúncio do jornal. Então, fui muito sucinta. Curso, pompoarismo e o telefone. Em que coluna, 3 coisinhas. Em que coluna eu parei? Das putas. Caralho, passei 2 dias falando, não, senhor, aqui é um curso, só trabalho com mulheres. Não, senhor, não faço. Não faço programa. Não. Tá. Aí ligava no jornal, falava, moço, tira o anúncio do ar. Não tinha como. Ele falou, mas a senhora já imprimiu o jornal, agora só na tiragem da semana que vem, né? Então eu fui aprendendo muito. Eu nunca tive medo de empreender. Que legal. Então eu sempre fui uma grande empreendedora e eu sempre vim aproveitando as oportunidades. Uhum. Mas aí montei a turma ali com as meninas. Achou lá mais algumas e foi embora. Achei mais umas ali. Minha primeira turma, eu lembro, tinham 4 pessoas. A minha mãe... que era pra fazer quórum. Ela botou a mãe. Botei a mãe, mas pra fazer quórum ali. Ué, que do caralho. Foi. Botou a mãe. Uma amiga minha, essa moça, e eu falei pra ela, eu falei, olha, se você trouxer uma amiga, tem um desconto. Ela levou a amiga, 4 pessoas, já tava pra turma. Já é uma turma. Pronto, e foi a primeira turma. E assim foi crescendo. Hoje eu tenho mais de 200 mil alunas espalhadas no mundo todo. Porque o meu curso é um curso online. Bom, então tem 200 mil homens felizes por aí, né, Bola? Pelo menos. Porra, elas, né? Já elas estão esperando vocês fazerem o curso. Tem 200 mil homens que fizeram o curso? Ainda não, ainda não. Vai ter. Se o homem for broxa, pelo menos ele joga ping-pong. É, inclusive, ó. Tá feliz também. Semana que vem, dia 12, eu vou fazer aí uma aula dia 12 de março, às 8 da noite, no YouTube. Aí vou fazer a maior aula de pompoarismo ao vivo, gratuito aí desse Brasil. É mesmo? Da última vez eu botei 50 mil mulheres ao vivo ali treinando. E dia 12 de março. Tá, mas e o curso dos homens? O curso dos homens. Tá interessado, mas ela, né? Vamos ali, voltar. Para esse curso dos homens. Então foi isso. Curso então elas vinham perguntando e pedindo. Por exemplo, essas mesmas alunas falavam assim, você dá aula de mais o quê? Eu falava, de mais o quê? Como português. Assim? Aí elas, de massagem, de dança. Eu falei, claro. Tudo. É porque eu tô terminando de fazer o curso. Mês que vem vai ter turma, já quer fazer a sua inscrição? E aí eu ia pra internet, porque aí já tinha internet, né? Como será que faz uma massagem diferente aí? E eu sou muito criativa. Então, você me ensina uma coisa, eu transformo aquela uma coisa numa 6 coisas diferentes. Então, eu fiz um curso de massagem, que eu já era físio. Falei assim, é só botar um toque mais sensual. Dança, eu fazia aula de dança de salão. Falei, como é que eu posso dar uma sensualizada nisso daqui? Então, tudo eu ia criando. Então, elas tinham a demanda e eu ia criando. E assim foram surgindo aí as coisas. Maravilha. Comecei então a fazer chá de lingerie, porque a dona do sex shop é onde eu comprava os acessórios, porque sim, existem halteres. Aí, pachoca? É. Posso mostrar? Lógico. Assim, só uma caixinha aqui, ó. Por favor. Aí a gente vê se pode, se não pode. Rapaz, pode mostrar. De extraordinário. Aqui, isso é uma caixinha de halteres. Pra qual câmera aqui? Pra cá? Aqui, ali, ó. Aqui, ó. Pronto, olha aqui, ó. Isso aqui é o kitzinho do Aperta e Solta. Kit de pompoarismo. Que é o meu... Eu gostei do nome. Pois é. Lembra que eu falei primeiro do... Primeiro começou com pompoarismo. Daí, o que que acontece? Eu comecei a trabalhar na internet. Começamos a fazer anúncios no Facebook. Rapidamente, o Facebook me bloqueou. Não podia mais usar a palavra pompoarismo. que eu falei, cara, como que eu vou fazer? Eu criei chato, o nome. Não pode, porque tem uma conotação sexual, né? E ele não pode, você não pode vincular nenhum tipo de patrocínio com conotação sexual. Falei, como que eu vou fazer? Precisava dar um jeito. Criei, então, a ginástica íntima. Então, hoje em dia, em todas as graduações, pós-graduações, todo mundo faz a referência ao termo ginástica íntima, depois que eu cunhei. Só que aí, nas minhas aulas, eu falo, vai, aperta, solta, aperta, solta. E aí, a gente trouxe, então, aí o aperta e solta. Então, ele vem um kitzinho, que eles são 3 acessórios aqui, ó. O personal, que é um vibradorzinho. O cone, que é como se fosse um halter. Esse cone, ele tem gramaturas, ele tem peso diferente. Então, ele vem com 20, 32, 45, 57, 70. Hoje em dia, já tem... Tipo o pedreiro, quando usa aquele... É tipo isso, aquele... Como é que é o nome daquilo, tipo Léo? Pedreiro. Não, aquele negócio, sabe como é que é o nome daquilo, Léo? Um pêndulo. Pêndulo. Pra fazer a reta. Isso. Pra deixar prumo. Isso é prumo. Prumo. É meio prumo. É um prumo. E tem o fone da Apple ali embaixo. Aqui são as 2 bolinhas bem wax, são aquelas bolinhas tailandesas. Isso é putoba. Isso, não, pacherolânia, é pachoca. Tá, entendi. A gente quer malhar pachoca. Cara, já tá. Entendeu? Eu quero entender, Regina. A gente quer fortalecer o orifício frontal. Ué, mas só o orifício frontal. Cadê o kit? É pra tudo, né, bola? A boa notícia é qual? É que o da frente é colado no de trás. Você malhou da frente... Pisca. Pisca aí na frente. Não, é igual o cara me... Tenta mexer o pau sem piscar o toba que eu quero ver. Não tem como, amigo. Não tem que é grudado, emendado aqui, ó. É esfínter, né? É igual outro dia eu tava vendo no Instagram, o cara falou, você consegue tossir sem piscar os olhos da goiaba? Não tem como. Eu tenho. Não dá. Não vai. Não dá. Não consegue. Você tosse, você pisca. Porque você usa musculatura diafragmática... É tudo interligado, né? É tudo interligado. Vai... Ela tá chocada aqui, ó. Não, a minha cabeça tá indo por lugares inimagináveis. Mas tá tudo interligado. Tá tudo interligado. Eu sentei aqui, tô rodando. Por que a gente gosta tanto desses assuntos? E esse o pirulão é o quê? O pirulão? Esse daqui é um vibradorzinho pra poder ser introduzido dentro do canal vaginal. Exatamente. Aí, porque ele traz vários benefícios. Ele vai conseguir aumentar a irrigação sanguínea, melhorar a estimulação, estimular as terminações nervosas. E tem um treino específico de você fazer 1, 2, 3, 3, 2, 1. Porque não basta ter força, tem que saber controlar a cheirolana e fazer ela fazer malabarismos interessantíssimos. Entendeu? Escova até dente. Entendi. Rapaz, no modo elétrico. Entendeu a parada? Quer dizer, não é só... Parece até que tem dente, né? É. Morde, mastiga, mordisca, chupita, dedilha. Olha só, rapaz. Isso aí, você tá botando coisa errada na minha mente. Tô nada. Tô nada. Não, é sério. E é muito louco isso, porque... Regina... Diga, meu amor. Ainda bem que as mulheres hoje estão mais tranquilas, porque há 20 anos... Em que sentido? Não, há 20 anos... Tocar nesse assunto. Era muito tabu, né? Hoje tá muito mais de boa, né? Mas hoje também, você entra na internet, você vê cada barbaridade. Não, mas, que você duvida. Ah, por exemplo, não posso falar aqui, né? Mas você vê uns absurdos de... Mas entre a gente sempre falou. Transando com árvore transando com gente. Peraí. Entre a gente, sim. Mas tô falando assim, hoje, de trocar um assunto, por exemplo, uma mulher... Mulheres, eu conversei isso com as mulheres, há 20 anos eu não conseguiria. Não. Mas aí entre a gente sempre conversou. Tanto que começou uma passando pra outra, uma passando pra outra. Mas é um universo que... Não é fofoca, é trocando informação, falando sério. Quando juntava um monte de mulher, era muito pior que homem. Mas em que sentido? É porque vocês... De falar bobagem, de falar das coisas, de... Mas é que eu acho que vocês, homens, sempre acharam que quando a gente estava quando estávamos juntas, falávamos sobre vocês ou de vocês. Sempre. Não, a gente falava da gente mesmo. A gente não falava de vocês, a gente falava da gente. É isso aqui, é isso aqui. Ou então falar mal da gente. Isso pra vocês é novidade. Não falava de vocês, a gente tem a nossa vida, a gente tem os nossos interesses. Sim. Pra vocês é novidade, mas isso pra gente sempre aconteceu. Normal. De trocar essas coisas, jura, você foi na professora? Então me dá o telefone. A carreira da Kátia foi isso, das mulheres conversando e se ajudando e tal. Boca a boca. É. Que demais. E você já desculpa invadir a sua vida, mas... Isso ajuda? Já fez alguma coisa nesse sentido? Que sentido? De pompoarismo? Não, o aperto e solta. Nunca ninguém reclamou. Boa. Certo. Boa. Não, porque... Mandou bem, mandou bem. Não, porque Você já foi aluna da Cátia? Ainda não. Não, é que a gente já fez entrevista. Ela já foi no meu canal. Se você não foi na Cátia, por quê? É verdade, Regina. Olha aí, eu fui no seu canal e ela foi no meu canal. Não, eu sei, mas o canal é o YouTube. Não estamos pensando em outro canal. Não, eu quero saber. Perfeito, perfeito. Não, porque se eu fosse mulher, eu faria. E sendo homem, se você me der o toque... Não por que não? Falar agora, né, de verdade. Por que não? É uma lógica. Porque a saúde, lógico, a qualidade de vida. O tamanho não importa. O que importa é a mágica que ela faz. É o que eu fui doutrinado pelos amigos. É isso. Tá e algumas certinho. Amigas que falavam lateralmente. Tá certinho. Não é? Isso daí mesmo. E tem um kit para homem também? Não, para o homem até tem hoje em dia. Até existe. Tem, até existe. Mas a gente passa primeiro os exercícios sem nenhum tipo de acessório. Tá. Depois eu vou aumentando ali aquilo gradativamente. Por exemplo, para os homens que sofrem de ejaculação precoce, um dos treinos é a masturbação. Mas não a masturbação de qualquer jeito. Ele tem que ter todo um critério. Uma masturbação direcionada. Não. Do Efox na ponta. Primeira coisa. Sair rapidamente. Não, pois é, então ele tem que aprender isso. Entendi. Aí vocês como só controlar isso. Presta atenção. Vai acabar bem. Sempre acaba bem. Sempre acaba bem, depende. Sempre acaba bem. Nem sempre acaba bem. Então, a gente trabalhando aqui pra acabar bem. Pra acabar bem, exatamente. Aí a pessoa vai lá, faz um filho sem querer. A ideia é que acabe bem. Então, uma dica pros homens. Aí, a parte da masturbação. É. Então, a primeira coisa é tirar todos os estímulos visuais, filminho, foto, nada disso. Nada. Pode pôr uma da sua tia, vó, assim, pra coisa tentar triste. Dar uma inibida. É. Também. Meu Deus do céu. Uma palmeira. Uma bananeira. Mas também você fica... Descabando palhaço 6 horas, botar a foto da tia, né? Até com aqueles vestidos de roupinha. Puta, roupinha de capa de liquidificador, sabe, Alberto? É. E aí, vamos lá, vocês vão me entender aqui, ó. É. Quando o homem ele vai ter uma ejaculação, ele vai se estimulando e vamos supor que fosse numa escala de 0 a 10. Tá. Ele vai se estimulando, estimulando, estimulando. Ele chega a um ponto que se ele chegar naquele ponto, é o ponto que eu chamo de não retorno. Se ele continuar se estimulando, não tem como voltar. Vai o negócio assim, já escorrega ali. Então, o que que acontece com essa masturbação de treino, né? Ele vai fazer esses... Vamos supor que esse ponto de não retorno é o ponto número 8. Deu uma nota 8. Então, ele vai se estimular até uma nota 6, 7. Chegou no 7, para, descansa. Olha pra foto da tia, olha... Sei lá, vai fazer um sudoku. Vai limpar o cocô do cachorro. Qualquer coisa. Para o estímulo. É mesmo. Isso, para o estímulo. Isso quer matar. Isso quer falar sacanagem. Mas é porque o cara, ele lembra, ele sofre de ejaculação. Olha que você vai, você para, vai limpar o cocô do cachorro. Aí você tem que parar. Mas você tem um problema, não você vai tem que resolver o problema. Entendi. Tu não vai sair pra limpar o cocô do cachorro, você só vai parar o estímulo. Isso. Para o estímulo. Pensa no companheiro. Volta do 0. Tá. No 0 não dá, porque também pra voltar pro 0 aí não dá certo. Não, volta pro 0 não. Você vai ficar sempre olhou entre o 4 e o 6. No meio termo. 4, não 5, tem 6. Como. Tem como. Aí o cabelo. Aí você tem que aprender a segurar. Exato. Entendi. Então ele vai fazer isso aqui, ó. Meu só ali no 0. Estimulou, beleza. Olha o desespero dos dois. Difícil. Até eu que não chegou ali no 6, 7, para. Mas você faz quantas vezes? Aí você vai fazer isso 3 vezes. Mas depois na 4ª vez... Não, calma, garota. Um dia só, uma vezinha por dia, tá liberado. Tem que ter um emprego essa pessoa aí, né? Vai passar 4 vezes no dia. Tem dinite. Pegou a testada de pra caralho, né? É receita de hoje no programa, gente. A Regina quer matar nós, velho. Puta, recorde de bronha, velho. A Regina quer matar 3 vezes por dia. Mas peraí. Sou mulher exigente. Peraí, eu quero saber o seguinte. Vamos lá. Eu quero saber esse intervalo pra... Caralho, velho. Ai, deu calor, né? Deu, né? Bom, fala de sexo sempre é bom. E aí? Tá. Não, eu quero saber o intervalo. Porque você falou, Para. Sete. Bom, sete. Para. Parou. Aí para. Espera quanto? Aí você vai esperar até você não ter uma flacidez peniana ali. Vai ficar no modelo. Opa, comecei a ficar um bonecão, dei uma acalmada no ânimo. Vapa, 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 de novo aqui assim, ó. Vapa, vapa, vapa. Chegou no sete, parou. Ei, coça o cabelo, passa um pente, medita, respira. Uma coisa interessante, a gente aprender a controlar a ansiedade. Então, fazer exercício respiratório é muito bom. 4, 4, 4. Inspira 4, segura 4, solta 4. Faz umas 2, 3 vezes, você tira a concentração. Mas tá arriscado eu pensar em 4 e continuar a ficar de... 3, conta 3, conta 5. Não precisa de 4, Conta qualquer outro número. Não vai vir pro 6, tá ligado? Eu entendi. Vai ficar no 6. Vamos contar até 3, então. 3 e meio. 1, 2, 3 e meio. Segura 3 e meio, solta 3 e meio ali. Se eu fazer isso umas 4 vezes, de verdade. E isso é um exercício muito interessante aí que eu ensino pros rapazes, inclusive no meu e-book. Eu escrevi um e-bookzinho pros rapazes só pra aprender a controlar a ansiedade, porque o que mais causa ejaculação precoce é a ansiedade. E hoje em dia tem um outro problema, né? Que a medicação, depois que descobriram aí a medicação, os azuizinhos, elas são tomadas moda, né? assim, aleatoriamente. Ó, menino de 20 anos, gente, que não tem problema nenhum de ereção. Aí tá com problema de ansiedade, aí já leva o preventivo. É tipo assim, não, vou levar preventivo. Seu broxo. Não, não é nem se eu broxar assim, senão se o negócio ficar mais sério e a mulher já vier pra cima de mim, aí eu já tomo. Já tomo. Mas que isso coisa, causa ansiedade, isso causa dependência emocional. Tem uma tudo, não. Mas a tela é parece a punheta lá, o tique fica assim, ó. Pois é, mas até na tela a gente tem que dar um, né? O cerebral, né, doutora? É excesso de dopamina, né? Nós somos uma geração muito dopaminérgica. E tem trepamina? Ai, gente, toda... Podia ter, né, Bola? É porque toda vez que a gente tem um orgasmo, é uma descarga dopaminérgica muito boa, cara. Tem melhor coisa na vida. Mas a pessoa morre se durar muito, né? Como assim? Imagina, você ficar gozando 6 minutos. Você não vai ficar, não dá, né, meu? Um orgasmo, ele dura questão de segundos ali. Então, né? Geralmente de 14 a 21 segundos ali. Tem orgasmos mais rapidinhos ali de 7 segundos. E as mulheres conseguem demorar até um pouquinho mais. Podendo mas não chega chegar a 6 minutos. Não, mas chega a um minutinho ali. Um minuto de orgasmo. Esqueceu alguma coisa. 6 minutos? O que que é não dá. Um orgasmo? Não, 6 minutos. Vamos lá. Mata do coração a pessoa. O coração não aguenta, não, gente. Lógico. É uma taquicardia que dá aquele negócio. Vamos, não, dá um trem. Se troca, vamos embora, que ela tá gozando ainda. Não, tá 6 minutos. 6 minutos. Tem gente que não tá durando 6 minutos pra transar, porque é um orgasmo de 6 minutos. Porra. Mas aí fez a terceira vez lá. Isso. Terceira vez, vamos retomar essa aula. Depois da terceira vez, aí na quarta tá liberado. Porque aí ele vai lá, ejaculou e pronto. Não, e já só dá mais com isso, né? Ele vai aprendendo a controlar a ejaculação. E o desespero, aquele... E a ansiedade. Então isso, a gente ensina tanto os exercícios físicos, pélvicos, quanto o exercício respiratório ali pra ajudar a controlar a ansiedade. Maravilha. Isso aí é no começo, uma semana, primeira etapa. Na segunda etapa, isso ele tem que fazer essa masturbação a seco. Não pode usar gelzinho, não pode usar lubrificante, porque tudo que você usa é muito gourmet. Estimula, entendi. Mas funciona. Aí na segunda semana já usa com gelzinho. Na terceira semana você já pede o quê? A ajuda da parceria. Ajuda da parceira. Sempre melhor, né? E aí... Mas aí você tem que segurar que a parceria... É parceria pra valer. É parceria pra valer. E aí a pessoa vai bater a punhetinha pra você e você só avisa. 7, para! Aguenta. Você avisa pra pessoa parar. Você avisa pra pessoa parar. Porque você tem que aprender a controlar o estímulo. Fala o nome da ex, para. A minha para não cai o saco no chão. Fala o nome da ex, o piroca cai no chão. Cai podre. Pá! Pois é. E aí, na quarta semana... Isso é assim, quando tem casos de ejaculação precoce severa, tá? Severa. Isso, severa. Beijo, Lu. Lu tá indo embora. Manda um beijo pra Pamela, tá? Beijo. Pamela, diz que eu mandei um beijão pra ela. Beijo. Lu Barbosa é nossa, das maiores assessoras de imprensa. Minha assessora, maravilhosa. E muito admirada por todo mundo. Eu sei, queridona. E aí na quarta semana... Na quarta semana, aí libera ali a punhetinha A2. Tá interessadíssimo, né? A gente libera, assim, da terceira semana a gente já liberou a punhetinha A2, na quarta a gente já pode ir pra penetração. Enquanto isso, ele vai fazer o exercício da punhetinha e o exercício do aperta, solta. Aperta e solta. Então, ele é um exercício gradativo. Vai começar ali na primeira semana com 5 a 8 minutos de treino por dia, fazendo séries. Igual na academia, não é 3 de 15 com intervalo de descanso? Sim. Então, vai fazer 1 minuto de exercício, 30 segundos de intervalo. 1 minuto de exercício, 30 segundos de intervalo. O tempo de intervalo é bem importante ser respeitado. Pode ser ou 1 minuto ou 30 segundos de intervalo, mas tem que respeitar o intervalo. Você não cansa o músculo. É um músculo. Você não pode ficar 6 minutos... Então, você dá aquele tempinho de descanso. Beleza, tá controlando isso daí? Aí a gente passa para um acessório que eu indico uma toalhinha. Deixa eu entender uma coisa. Você falou que depois você vai para penetração. Pode deixar na toalhinha. Do lado, Nos outros dias. Você chorar de desespero. Nossa. Mas você falou que depois é para penetração. Olha na penetração você faz a mesma coisa. Quando chegar no set, você para... Então, das primeiras vezes apenas, pra saber se você consegue segurar. Aí, o que você faz? Você para a penetração, vai parar de transar? Não. Aí você faz um chups bacana. Alterna. Vai pro dedinho amigo aqui, ó. Já. Vai pro mamilation. Tá. Vai, passa pra outra coisa. Pra ver se você consegue segurar o bagulho. Isso. E aí você para com o intercurso. Isso vem firme, hein, Bola? Coloca avisando, tá? É uma carga muito grande. É uma carga boa. Ali. Isso é problema. Entendi. Então, aí depois nós vamos pra toalhinha. Tá interessada também, né, Regina? Chega mais, ela tá dizendo pra você. Chega mais. Interessadíssimo. Chega mais. Vamos pra toalhinha. Vamos pra toalhinha. Consegui isso daí, ó. Lembra que é concomitante. Masturbation juntamente com os exercícios que vão progredindo. No curso tem... Tudo bonitinho, quantas vezes, quantos treinos. Aí, por dia. Inclusive, eu tenho um perfil no Insta que é só pra homem. Chama Energia do Homem Oficial. @EnergiaDoHomem Oficial. Só pros homens. Isso é whey protein hoje em dia. Imagina, coisa maravilhosa. É a creatina da rola. É a rola creatina. Isso. Então... Aí a gente começa com um treino com acessório, que a gente não tem os acessórios físicos masculinos, então o que vai usar? Vai usar uma toalhinha. Começa com uma toalha de rosto. Caboclo vai estar deitado, pênis ereto, o pênis ele recai sobre o corpo. Perfeito. Certo? Vai botar a toalha aqui e vai fazer o exercício para afastar a toalha do corpo. Porra, isso aí é pra herói, hein? Uma toalha de banho. Isso com Viagra. Molhada. Não, senhor. Viagra é toalha molhada. Que sem tomar. Algodão egípcio, 300 fios. Aí você começa a levantar a toalhinha de rosto. Eu quero... Nosso próximo presente vai ser a toalha. Não, o meu só papel toalha dá. Papel toalha. Chega com a toalha bem fofa. Papel toalha, doutora, guardanapo. Meia folha. Tranquilo. E aí você vai aumentando. Aí você vai fazer... Então ficou fácil. Tava tão inocente uma toalhinha. Tava uma toalhinha aqui, olha. Vai aumentando. Aí o que você faz? Molha a toalhinha, porque ela fica mais pesada. Tá. E aí você tem que aumentar o esforço. Da próxima fase, quando já estiver conseguindo, tranquilo, tô segurando, aí você inverte. Vai ficar em pé. Segura a toalha. E aí vai botar a toalha aqui, vai fazer o exercício de aproximar a toalha do corpo. Mas peraí, velho. Gente, é gradativo, não é assim, botei a toalha aqui, não é isso. E gira o colo e taca na sua cara aqui. Bola. Não é assim. Não dá, né? Claro que dá, gente. É um treino. Você tá falando que dá, ué. Porra, eu não, molhada, na moral. Eu já sou um senhor, não, a gente não faz. Começou molhada. É uma toalhinha. Começou seca. De rosto, começou seca. Uma toalha complicada. Uma toalhinha de lavar, pô. Você começa com toalha de lavar. Toalhinha de mão. O problema não é sustentar a toalha. O problema é que você falou de... Próxima vez que eu vier aqui, eu vou trazer um jogo de toalha pra cada um. Vocês vão dar camisetinha, boné, eu vou dar um joguinho de toalha. Daqui um mês eu volto. Eu quero entender. Por favor, já tá marcado. Equilíbrio é tudo. Eu achei difícil esse de deitar e... Não, você só tá deitado aqui, ó. E mandar pra frente. Pô... Contraiu aqui, ó, contraiu. É muito sangue, eu fico anêmico. É tudo musculatura. É tudo musculatura. Qual que é o exercício de contração? É o exercício, imagina você vai fazer um xixi. Foi fazer um xixi, dá aquela segurada no xixi. Faça. É esse treino que a gente vai fazer. Esse eu já conhecia. Pronto, é isso. Aí, então, toda 12 vezes sem juros no xixi. Pronto. Aí eu vou, toda vez que eu for fazer xixi, eu vou fazer isso? Não. Não. Por quê? Porque pode dar problema de infecção urinária, cistite, de cistite, de retorno, de refluxo. Isso é importante falar. Agora falando então, sério. É só... Mas eu tava falando sério o tempo todo. Mas é que a gente não. Mas o que acontece? O músculo é esse. Uhum. Só que a gente não vai fazer na hora que a gente tá fazendo o xixi, porque realmente tem problemas. Tá. Então, você identificou a musculatura, você vai fazer ao longo do dia. Qual que é a diferença dos meninos para as meninas? Que a gente vai fazer o mesmo exercício. Aperta, solta, aperta, solta, aperta e solta. Todas as vezes que você faz um exercício físico, é igual à academia, gente. Você foi pra academia, você tem um aumento da irrigação sanguínea. Uhum. Nos homens, o que que causa? Ereção. Odor. E aí não dá pra gente ficar treinando em público. No caso, dói tudo. É verdade. Não dá pra ficar. Então, aqui, ó, estamos aqui fazendo. A gente começou, aperta, só daqui 5 minutos vocês... Para esse negócio aí! Ou então vai ter que estar contido aqui embaixo da mesa e a gente vai conversando mais 1 hora de podcast para poder acalmar a situação. As meninas não. O que que acontece com as mulheres? Aumento dessa irrigação sanguínea leva a gente a ter um aumento da nossa lubrificação. Perfeito. Mas só que a gente, como eu digo, não deixa rastros, não deixa vestígios. A gente pode ficar aqui. Eu tô aqui, ó, treinando linda, bela, maravilhosa. Ninguém tá percebe. Vendo, ninguém tá sabendo e o treino do dia já tá cumprido. Então, essas são as... Cumprido. Tá cumprido. Tem que cumprir o exercício cumprido igual feito. Todos os dias. Tá. É. Cumprido, feito. Realizado. Treino realizado. Uhum. Treino check. Melhor. Pronto. Assim. Treino aquela cabeça tá na maldade. Tá. Treino check. Então... São esses exercícios aí. Uhum. E daí, voltando, que eu não esqueci aquela perguntinha, como é que eu comecei a trabalhar com o público masculino? Porra. Foi por isso. É, eu consigo fazer a linha de raciocínio. Porra, você a gente é TDA, aí, mas... Você já tinha ajudado muito a mulherada. Muitas mulheres, e aí elas pediram pra começar a ajudar os homens. Foi quando eu comecei, então, a pegar os mesmos exercícios ali e trazer pra esse público masculino. Aí criei o Insta só pros homens e hoje eu falo mais aí pro público masculino. Falo de sexo oral, de preliminares, as coisas básicas. Tipo, esse teu curso, vamos supor. Se um cara de 28 anos está sentindo dificuldade, ele já pode fazer. Já. Não tem uma idade certa para isso. Vamos lá, trazer um pouquinho de dados estatísticos aí. A testosterona no homem, né? E nas mulheres também, porque ela cai em todo mundo, ela começa a cair ali por volta dos 30 anos de idade. Tá. Ela já começa a ter uma diminuição baixa da produção de testosterona. Uhum. Quando esse homem chega aos 40 anos, essa queda ela é ainda maior. Então, a gente vai fazendo esses treinos de uma forma preventiva. Perfeito. Não significa que o cara que já está com 50, 60 anos de idade não vai ter resultado. Lógico que vai. Só que é diferente de um cara de 28 para um cara de 50. É velocidade de treino, exatamente igual à academia. Igual a mesma coisa. Os dois vão ter resultado? Vão ter resultado. O que que vai diferente? O que que vai ser diferente? O tempo, a velocidade, a quantidade de treinos que vai fazer. Mas os benefícios, eles chegam para todo mundo. O tônus muscular também é diferente? Tônus muscular também é diferente. Nas mulheres também. Sim. Também segue a mesma proporção. Quanto mais idade... Para vocês terem uma ideia. E serve tanto para homens quanto para mulheres. Só que para as mulheres é um pouquinho mais grave. Uhum. 1 a cada 4 amigas que a gente tem, ou seja, 25% da população feminina acima dos 25 anos de idade já começa a ter problemas de incontinência urinária. A idade vai aumentando. Mesmo? Com 25, acima dos 25? De 19. Caralho. Você tá brincando? Não tô brincando. E nem eu. Então, 25%. Porque a nossa musculatura, a mulher, o colágeno vai indo embora mais cedo, né? Ali entre os 25 e os 30, ele já começou a dar um tchau. Aí dos 30 para os 35 é um pulo, para os 40... Dos 40 para os 45 já é outro pulo. Então a gente 56? Mas tá maravilhosa, mas né? Tá bonita, hein? Colágeno. Mas tem um apartamento nessa cara. E daí? Mas você... De quantos metros? Tem um apartamento nessa cara. Só aumenta. Você parece ter 35. Que bonzinho. Não é, Bola? É verdade. Pode meter essa. Não, pode meter fácil. Mete. Tô com 35, 36. Vai. Tranquilo. Quer forçar? Fala, tá com 40. Assim, ó, tranquilo. Não rodou sem óleo. Não, nem de pneu murcho. É, não. Eu já sou carro de Fiat. Uno, com a escadinha no teto. Sou carro de Fiat. Pronto. Mas assim... Olha só, 25. Quando essa mulher ela passa ali para casa dos 35 anos de idade, esse número ele já sobe para 30%. E quando essa mulher vai para os 45 anos de idade, uma a cada duas mulheres acima dos 45 tem algum nível de incontinência. Uma a cada duas. É muita coisa. Mas aí tem alguma coisa a ver com... Por isso que eu defendo tanto os exercícios. Porque a mulher com essa idade... Você tem razão pra caralho, velho. Que a mulher já, hoje em dia tem engravidado até mais tarde, mas geralmente essa idade já é a menopausa também. Sim. Tem toda uma influência, né? A menopausa no Brasil, ela começa aí em cerca dos 47, 48 até os 52 anos de idade. Nossa, eu jurava que era mais cedo, olha. Não. É que tem muita mulher com menopausa precoce. É que você acha que é menopausa? Eu achava que a menopausa vinha com 42. A próxima geração que vai vir, ela vai vir entre 42 e 45. Por quê? Porque são meninas que começaram a ter estímulos hormonais mais cedo através da alimentação. Olha aí, que loucura. Né? Então, por exemplo, as nossas mães menstruavam com 17. Minha mãe menstruou com 17 anos. Minha mãe tá com 89. Eu já menstruei com 12 anos de idade. Hoje em dia, as meninas com 9, 10 anos de idade têm que correr no pediatra, cara. Tem que correr no pediatra pra poder fazer um bloqueio ali hormonal pra menina não menstruar tão cedo. Pais de meninas, fiquem muito atentos aí. Porque é por causa da ingesta hormonal, né? Hoje em dia a gente come muito alimento industrial. E aí menstrua mais cedo. Ultraprocessados, né? Merda. Muitos. Que coisa, velho. Frango, carne. É porque o hormônio, né? Tanto é que a gente tá na linha dos orgânicos exatamente por isso, para poder tentar diminuir ou minimizar um pouco, aí a questão dos agrotóxicos, né? Então tem toda uma questão, cara, os próprios... Você vê, outro dia eu levei os meus filhos na pediatra e ela falou assim, olha, usa com a criança só produto de criança. Por exemplo, shampoo de criança, de marca de criança. Porque se a criança usar o shampoo que você tá tomando banho, pelo shampoo já pode passar hormônios de bloqueio de crescimento. Que louco. Eu fiquei impressionada com essa informação. Eu tô impressionada. E olha que eu tenho 4 filhos, mas eu tenho filhos de 25, de 22, um de 12 e um de 8 anos. TV você não tem? Tem alguma. Falando em TV, segunda-feira estreia de Regina Volpato. Assiste ela melhor, você não vai. Mas vem cá, agora, leva lá, a minha filha tá passando um negócio agora, Lolo. Ela tá com que idade? Tá com 12. 12. Ela tá falando... Já menstruou? Já menstruou. Uma maravilhosa, ainda não. Graças a Deus. Estão fazendo acompanhamento, estão com pediatra. Tá, tudo maravilha. O que eu tô impressionado é que agora ela falou do... O cabelo dela tá maravilhoso. Ela passou o quê? Sorvete capilar, uma parada dessa. Assim. Sorvete? É. Nunca ouvi falar. Bicho, o cabelo fica maravilhoso. Lindo. Mas agora você me falou isso aí, eu vou dar uma olhada na composição disso aí. É por causa de hormônio. E não sabia, ela tá todo dia viciadíssima. Maquiagem. Sorvete, mas você lava todo dia com sorvete capilar? É um produto que é um sorvete capilar que ela falou pra mim. Ó, maquiagem, o que que ela fala? O que que a pediatra falou? Maquiagem, esmalte... Tudo isso tem elementos na composição aí que podem acelerar a menstruação nas meninas. E dá pra perceber que você sai, você vê menininha, criança, 5 aninhos, toda maquiada. Mas peraí. A Anvisa já não deveria, então, já que a coisa é nesse nível... Não, eles falam, é apropriado para crianças a partir de tal idade, mas é que às vezes não vai parar... Sai desses selinhos agora que tem nos produtos alto açúcar, eu acho que tem que ter uma coisa mais... Alto teor de açúcar, né? Isso, alto teor de gordura, dá medo da porra. Então, que bom. Eu acho que pra produto deveriam ter isso maior. Higiene, você diz. A partir de. Então, já que essa informação, acho que tem que ser uma coisa que a gente pega no mercado, no shopping, e não percebe, né? Só que é uma informação nova até para os pediatras, porque a pediatra trouxe isso para mim, assim, como sendo uma novidade dos últimos estudos. E estamos todos chocados porque não sabíamos. Eu não imaginava passar um esmalte. Por exemplo, ela falou assim: olha, nada que tenha lavanda, eu adoro lavanda. Eu falei, gente, como assim? Não pode lavanda na criança? Ela pode cheirar. As coisinhas de passar, não. Eita, menina. Então, assim, tem alguns estudos. Então, a gente tem que ir. O que que eu não sou médica, não sou nada disso. Estou só falando o que que a pediatra do meu filho falou pra mim, viu, minha gente? Mas é muito legal a gente conversar ou com o pediatra ou com o endocrinologista, que é o médio de hormônio bonitinho, é o endócrino. Que aí eles vão estar mais situados. Então, é por isso. Então, quanto mais cedo a menina menstrua, mais cedo ela vai menopausar. Entendi. Então, essas meninas de hoje que menstruam com 10, 11, 12 anos de idade, lá quando elas estiverem entrando com 42, 44, 45, provavelmente já estarão menopausando. Por quê? A gente leva cerca de 30 anos aí na vida adulta, 30, 35 anos ali até entrar na menopausa. O que é a menopausa? É a última menstruação que você teve. Então, você tem que ficar um ano sem menstruar para ser considerada menopausa, menopausa. Então, menarca é a data da primeira menstruação. Tá. Menopausa é a data da última menstruação. Entre uma e outra, a gente vai ter um período de 30 a 35 anos. Se eu chego cedo aqui, eu vou chegar cedo aqui. Eu lembro da minha mãe, o capiroto disso aí, viu? De menopausa? A menopausa, minha mãe, foi horrível. Você quer perguntar, a menopausa foi, é um negócio capiroto, ruim, eu lembro. Muito ruim para a mulher? Sim, é porque é uma queda hormonal muito grande. Então, a gente vem com hormônios. Primeiro que a mulher, ela já tem uma oscilação hormonal natural. Vamos fazer assim, ó. O homem, ele tem um hormônio da parte sexual ali, pra gente resumir. Tá. São outros, mas vamos botar aqui na testosterona, para simplificar. Testosterona. A testosterona, o menino cresceu ali, nasceu bonitinho, com 2 aninhos de idade, ele descobre que ele tá uma piroquinha, dá um picozinho de testosterona no organismo dele, passou, que ele entra num período de latência, ele vai entrando na puberdade, 10, 11, 12 anos, a testosterona vem vindo, 15, 16, 18, aquele negócio vem uma erupção vral na vida dele, 20, 25, 25, 28, já vamos começando a dar uma pausa, 30, 35, 40. Mas é um ciclo durante a vida. A mulher tem 2, estrogênio e progesterona. Eles nunca estão de comum acordo. Eles nunca são amigos. Quando sobe, outro desce, um desce, sobe. Aí é uma loucura. E a cada 28 dias acontece isso. Tá. Quando a gente vai chegando na menopausa, o que é a menopausa? A gente para de produzir estrogênio, vai dando essa diminuição. Então, um desses hormônios diminui. E aí começa ressecamento de tudo. Ressecamento da pele, ressecamento do cabelo, ressecamento da vagina, ressecamento de tudo. E causa dor, desconforto, vai ter relação, começa a incomodar. Por isso que, mais uma vez, eu defendo os meus exercícios, porque você tá sempre mantendo a lubrificação. Tem chiclete pra isso? Não. Não tem, tem. Mascar chiclete com a choca? É, ué. É bom treino. Tem que mascar sem chiclete mesmo. Aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta, aperta, solta. Só pra perguntar, porque o chiclete distrai, né? Distrai. Absurdo. O cara masca o chiclete cabuchaca. Não, ainda fiquei pensando, o chiclete não vai mascar aqui pra fazer efeito lá. Não, é que ela for ficar assim. Entendi. Você não fica igual um cavalo na rua. O cavalo fica assim, ó. Ruminando a vaca. Fica só. Fica assim, ó. Agora, a pessoa vai esquecer durante o dia, tá numa reunião. Agora, se você põe um chiclete, o chiclete vai estimular, tá ligado? Ou, se você tem meu aplicativo também, maravilhoso. Muito melhor que o chiclete. Baixa o aplicativo do aperta e solta, o aplicativo da aplicativo do aperta e solta, mulherada. Aí, treina aí, ó. Fica esperto, mulherada. Regina, como é que é abordar agora com o seu programa segunda-feira, atenção estreia? Mas ela acabou de falar. Não? Pode, tá, não, tá ótimo, quero saber do programa dela. Então vai. Desculpa, Paulo, eu interrompi. Não, pode ir. Desculpa, eu fui... Não, parou nisso, né? Você tá falando da menopausa. Não, tá ótimo. Que aí o hormônio cai... Boa, Bola, obrigado, eu lembrei, é verdade. Pronto, vai, quer continuar? Não, aí o hormônio cai muito. O hormônio caiu aí, e aí a gente vai entrando em oscilações hormonais muito fortes, muito grandes. Então tem mulheres que têm os fogachos, cerca de 80% das mulheres que passam pela menopausa vão ter aí os fogachos. Fogacho é o calor. Calorões. É isso, todo mundo que fala que dá um calor da porra. É minha mãe, né? E o som desaparece aqui, e é questão de segundos. Então, hoje em dia, a gente tem a benesse aí de fazer as modulações hormonais, né? Algumas mulheres não podem, por exemplo, mulheres que têm câncer não podem fazer modulação hormonal. Mas todas as outras aí que não têm essa condição, elas podem sim se beneficiar da parte hormonal. E aí, uma vez eu escutei um amigo meu, doutor André Vinícius, muito maravilhoso ele. E ele falando uma comparação muito interessante. Falou assim, hoje em dia, porque o pessoal da modulagem hormonal fala muito que é pré-cancerígeno. Eu falei assim, engraçado, a mulher passou a vida inteira tomando anticoncepcional, que nada mais é do que uma modulação hormonal, porque você tá todo mês ali ciclando a sua menstruação, menstrua, toma hormônio, tomando hormônio, aí só quando vai fazer menopausa que ela causa câncer. Então, assim, a gente tem alguns preconceitos na nossa cabeça por falta de conhecimento e de estudo. Cara, fazer reposição hormonal é simplesmente continuar fazendo o que você sempre fez, só que com um acompanhamento médico, ao invés de chegar na farmácia e comprar o que a sua amiga disse pra você que era o melhor. Toma esse que é legal, Exatamente. Porque o desafio pra gente é o seguinte, as mulheres estão menstruando mais cedo, então entram na menopausa mais cedo, e antigamente a mulher vivia 10, 15 anos na menopausa. Hoje a gente vive 30. Porque desvive mais e entra mais cedo na menopausa, então é muito tempo vivendo na menopausa. Mas assim, vamos combinar assim, menstruar pra mulher também é chato pra caramba. Deve ser um porre, né? Às vezes tem esse lado positivo, né? Ou não? Olha, então... menstruar. Eu até evito falar, porque eu acho que eu sou uma exceção. Eu não percebi que eu entrei na menopausa. Você não percebeu? Eu não sei o que é fogacho, eu não sei o que é ressecamento. Eu não sei o que é nada. É que você é zen. Nada. Que beleza. Nem de pele. Cabelo, o cabelo não caiu, continua crescendo. Assim, não sei. Mas esse é o teu organismo, que, pô, graças a Deus, que aceitou bem, né? Eu precisei ao médico. Aqueles 20% da humanidade. Eu tô na menopausa, aí fomos fazer os exames e tal. Inclusive, eu às vezes ainda menstruava, depois eu parava de menstruar e tal. Aí pelos exames, porque você consegue ver, que eu tinha entrado na menopausa. Eu falei, que bom, chegou, não percebi, se estabeleceu. Então eu evito falar. Porque eu sei que é uma exceção e para muitas mulheres é um período muito complicado e fica parecendo assim... Ah, eu sou top demais. Eu sou muito fodona, eu sou fodona. Eu não, eu sou... Não, mas eu não tive nada. Eu pego pessoa pra pessoa. É de pessoa pra pessoa. Entendi, então, fodão. Eu evito falar muito, mas comigo foi assim. Que sorte, né? Muita sorte. Que sorte, né? A gente pode dizer que é sorte, porque... Eu lembro da minha mãe, assim, então, o rapaz pra caralho. Eu jogava vassoura, o caralho. Mas antes elas faziam isso. Não, mas é que... A minha mãe era professora, ela jogava apagador nos alunos. Caralho. Aí sim. Ela jogava apagador nos alunos. Hoje sai no Jornal Nacional. Sai. O meu irmão encontrou um ex-aluno da minha mãe e ele falou, tá vendo essa marca aqui? Então foi o apagador da sua mãe. Caralho. Que do caralho. Virou alguma coisa na vida? Como chama a senhora sua mãe? Ela é falecida. Que Deus a tenha em bom lugar. Ruth. Dona Ruth. Jogou o apagador. Mas já chegou lá no céu. Mas ele virou um cara brilhante na carreira. Não sei, meu irmão ficou envergonhado. Falou... Valeu pelo menos pra alguma coisa. Ô, Regina, vai estrear o programa então segunda-feira no SBT. Segunda-feira, ao vivo. Que legal, ao vivo, 4 horas. Tá bacana, hein? Solo? Só você? Eu, Michele Barros e Paulo Matias. O César Filho vai fazer o Jornal à Noite, também estreia segunda-feira. Aliás, o César Filho... O César é muito legal. Chupa um pirulito. Não. Chupa um pirulito. O César Filho... César é demais, é muito legal. É uma coisa... Ele e a Elaine, assim... Que casal incrível. A gente gravou Qual é a Música hoje... Assim, todo mundo, assim, mas ele é... O César é demais. Ele é um cara muito... Irretocável, impressionante, como poucos. E ele, o César é muito meu camarada, é um cara... Ah, não sabia. É, gente boa, a gente se fala, tem confraria às vezes, a gente se vê pouco, mas o pouco que a gente se vê é muito bom. Impressionante. Ele veio aqui, o humor dele é muito bom, né? Você imagina o que deu. Nossa. O bom humor dele é muito bom. Generoso. Ele é obeso no bom humor. Ele é muito gente boa, é muito querido. Ele vai estrear também o Jornal à Noite. Jornal à Noite? Então o César Filho também estreia. SBT Brasil, o jornal mais importante da casa. Que legal. Olha aí. Então você de manhã e ele à noite. César Filho, boa sorte. Mandou bem, caralho. Mas vem cá, me conta. Ele vai estar no programa, segunda, não chega mais? Ah, ele vai estar? Ah, legal. Então diz que eu mandei um abração pra ele. Vou falar. Legal. Deixa eu te falar. Esses assuntos assim pegam um pouco complicado de manhã, né? Na televisão, né? Não rola, né? Não sei se é de manhã. Eu acho que é na televisão. A gente pode falar. Também acho, na televisão. A TV não ficou muito careta, você não acha, por causa disso? Não, acho que tem um protocolo, né? Mas tem as redes sociais, tem aqui podcast que a gente pode falar. A gente pode falar até certo ponto... A partir de um determinado ponto, não, porque... Não pode passar daquele limite, né? Mas assim, eu já fiz alguns programas com Regina também aí. A gente fazia à tarde. No Mulheres? No Mulheres, mas vocês sabiam dosar o negócio. É porque assim, quem sabe o tipo de comunicação. Isso. Então assim, eu consigo falar... como fisioterapeuta, sem falar nenhum palavrão, como eu fazia na TV. Eu posso fazer mais o meu verbo, porque aqui eu sei que a gente tá mais tranquilo. Lógico. Então, tudo depende muito da forma como você aborda o assunto, né? Eu acredito, sim, que há uma abertura. Todas as vezes que eu fui convidada no Mulheres, teve essa abertura aí pra gente poder falar. Tinha, inclusive, o pessoal que mandava pergunta, né? Perguntas auspiciosas. Uau. Digamos assim, às 4 da tarde, picantes. 5 da tarde, picantes. E aí a gente faz o quê? Um cuidado com o linguajar. Mas você não vai deixar de falar a respeito do assunto. Fica naquela situação assim, quem entende sabe o que é. Quem não entende não faz a menor ideia. Tá. Então... Muda, entendi. Sério. É a forma, mas né? É porque vocês sabem fazer bem, cara. Vocês mas são, aqui a gente tá maneiro. Eu não posso perder emprego, né, bem? É por isso. Não. Tá além disso. Além disso. É o que eu falei, eu fazia as coisas pra não perder emprego também. Né? O que vai ter no Chega Mais? Vai ter a música da Rita Lee, não, né? É a música da Rita Lee, a abertura, né? O nome é do César Filho, sabia? Chega Mais é o nome registrado por ele. É. Cara, não sabia. Não, ele é um avião, assim, tudo, assim. A música... Eu adoro. Chega E ele tem os direitos da música. Também? Mesmo. Uau. Mas, enfim, 4 horas, de segunda a sexta, o que vai ter? Tudo. 4 vai ter PlayStation? 4 horas de segunda. PlayStation. Ah, esse a gente deixa pra Silvia Bravanel. Ué, pode estender o PlayStation. E o Yudi, já pensou? O Yudi, acaba o programa, entre o Yudi falando, só, eu peguei uma toalha, doutora. Fiz um exercício. 300 fios egípcios. Molhei. Eu falo assim, caralho, o tempo passou, né? O Yudi todo dia tava brincando de amarelinha, agora tá falando... Vocês já viram o Yudi no teatro? Não. Não vi. Qual espetáculo? Eu vi no espetáculo Mamonas Assassinas. Como mandou bem. É mesmo? Canta, dança, interpreta. O menino é muito talentoso. É à toa que o Silvio, que, né, na época do SBT. Essas crianças do SBT são todas... Todas. A Maísa, vai pegando todas. Muito talentosas. Vai pegando aí. A galera, essa galera do SBT, tá todo mundo... Muito bem. Rodrigo Faro, toda essa turma aí, Angélica. Porque a Angélica é da Manchete, mas passou pelo SBT também. Sim, Eliana. Gente, Eliana, porra. Eliana. Maravilha. A Eliana das loiras é a única que sobreviveu ao tempo. A única que sobreviveu ao tempo. Xuxa não tá mais no ar, Angélica não tá no ar. A Eliana tá firme e forte. E ininterruptamente. Firme e forte. Vice-liderança garantidíssima. Entendeu a parada? Garantidíssima. Eliana tá firme e forte. Mas vem cá, você gosta desses assuntos assim? Gosto. Gosto. Eu sou curiosa, né? Outro dia eu tava na minha casa, outro dia domingo. Um helicóptero da polícia. Quando eu vi... Você quase foi pra rua. Eu liguei na portaria. O que tá acontecendo? É mesmo? Não, mas... Dona Regina, a senhora tá perguntando? Eu achei que a senhora fosse contar pra gente que tava... Enquanto eu não descobri, eu tive acesso ao boletim de ocorrência do que tava acontecendo. Mandei pra portaria. Falei, descobri. Sou curiosa. Eu gosto de saber. Você não sossegue enquanto eu não descubro. Assim, mas isso é uma coisa ruim ou uma coisa boa pra jornalista? Pra jornalista, eu acho que é legal, né, Bola? E eu acho que é um traço, descobrir tudo. Um traço da minha personalidade que me ajuda muito na profissão. É muita curiosidade, assim. Quando eu vejo, eu perguntei... Mas quando você não descobre, deve te dar um ciricutico, velho. Nem dorme. Me dá um troço. De curiosidade, ela deve ter o da Atena na cabeça. Né? Me dá imagens aí, ela. O que tá acontecendo? Me dá imagens. Ô, Regina, deixa eu te contar uma história. Eu me recordo de você com o Silvio, assim, a primeira vez que eu lhe vi. Caso de Família, alguma coisa assim? Mas eu fiz o Casa dos Artistas com o Silvio. Casa dos Artistas? Como assim? Protagonistas de novela. Teve um Casa dos Artistas e a gente apresentava aos domingos, eu e o Silvio Santos. Isso eu não vou lembrar. Protagonista de novela? Eu também não lembro. Teve a primeira trans. Teve a Bianca, primeira trans. Bianca. Entendi. Várias com força. Entendi, eu não sabia. Essa Bianca mesmo. Eu sei. Bianca. Uma piadinha. Referências. É uma coisa. Só pra quem sabe. Aí, então, quem não sabe não faz ideia do que a gente tá falando. Mas assim, eu me recordo. Aí eu lembro de você, Caso de Família. Caso de Família. Existia antes. Você que estreou esse programa no SBT? Em 2004. Começou contigo? Foi. De 2004 a 2009. Aí depois eu assisti na Rocha. Onde que o Silvio te achou? Teste, né, meu amigo? Foi no teste? Eu era apresentadora... Que você é da onde? Band News. Eu era apresentadora, âncora, editora, tudo do Band News. Aí eles começaram a fazer um teste, era um projeto de uma produtora do Peru. Peru, adoro. Peru, eu também teria passado nesse teste. Hein? Peru, você vê que vira, chega aonde, sai, cai aonde? Cai no Peru. Eu tô aqui prestando atenção, caiu aonde? No Peru. De novo. Aí eles fizeram vários testes, chamava projeto secreto, não podia falar projeto o quê? Secreto. Não podia falar secreção, né? Não tem pra onde correr. E aí vários testes, uma não encontrava a outra, foram 5 sessões de testes, 5 etapas de testes. Tipo a época do Idol, do Ídolos lá, tipo uma galera. Só que era nos bastidores, né? Não, sim, teste. O último teste foi apresentar, que era eu e uma moça... que nunca mais eu vi, ela era da Record na época, era apresentar o programa. plateia, os casos. Tipo esse um piloto. O último teste era um piloto. Pilotão. Que ficou como piloto, não foi piloto. Mas como você ficou sabendo desse teste? Que ele viu. Ele me viu na TV. Ah, ele te chamou? Ele me chamou. Entendi, achei que chega assim que você tinha que fazer a inscrição. Cara, o Silvio é muito visionário. Não, o Silvio é foda. Aí ele viu, eu vi o seu teste, viu? Aí, quando acabou, ele me chamou num estúdio, que aliás, o estúdio onde eu fui hoje, que é, vocês já foram lá, tem um camarim dele, sim, no camarim ao lado. Uhum. Ele falou, é o seguinte, oi, tudo bem, eu sou o Silvio. Sou o Silvio, tudo bom? Sério? Você é muito boa. Você foi aprovada no teste, só que é o seguinte, ninguém aqui acredita nesse projeto, todo mundo tá falando que é uma loucura, que o programa é muito ruim, que não vai dar certo. Deu um ânimo legal, né? Mas eu acredito. Então eu quero saber o seguinte, eu vou te contratar para fazer 42 programas. Se não der certo, você vai ser dispensada. Não vou colocar ninguém para fazer no seu lugar e tal, mas assim, muito obrigada, valeu a experiência. Se der certo, aí a gente senta e rediscute tudo. Uhum. Inclusive o salário. Semana? Era o diário. Diário, não, era 42 dias. Que estavam 3 meses. Isso. Aí ele falou, ninguém acredita, mas eu acredito. Aí eu falei, eu também. Você topa? Eu falei, topo. Ele falou, então tá, porque então eu sei que você vai pedir demissão, eu sei que você tem um emprego, você vai pedir demissão desse seu emprego pra vir pra cá. E eu não quero... Que depois reclame. Cobrança. Não falar, o Silvio me iludiu. É, me fodeu, eu quero que você esteja ciente do passo que você está dando, caralho, do risco que você... Já te avisou, do caralho. Do risco que você está correndo, é um contrato de risco. Foda. Você aceita? Aceito. Aí eu saí para ganhar, por esses 42 programas e tal, para ganhar o dobro do que eu ganhava. Eu falei, ah, já tá valendo. Já valeu a pena, né? Já foi um bom negócio. 42 dias já tá ótimo, já, porra. Amigo, já tá ótimo. Depois desses 42 dias... Eu assinei um contrato de 2 dígitos, que pra mim era muito. Caralho. E mudou minha vida. Olha aí. Demais. Eu lembro de você aí. Olha, tem uma apresentadora muito boa. É. O nome dela é Regina Volpato. Vocês não conhecem. Ninguém conhece. Ninguém conhece, mas vocês vão ver a desenvoltura. O programa é muito bom. O programa é Caso de Família. Ele me chamava de fofoqueira. Quando eu ia participar do Qual é a Música e tal, ele falava fofoqueira que quer ficar sabendo da vida dos outros. Por que você pergunta tanto da vida dos outros? Então, foi de 2004 a 2009 e agora eu tô voltando. Mas esse programa não era meio... A Márcia não fazia uma coisa parecida ou não? A Márcia fez no SBT, foi quem trouxe Márcia Goldschmidt, grande Márcia Goldschmidt, foi quem trouxe esse formato para o SBT à noite. Que dava picos de audiência. Eu lembro da Márcia, um abraço, ela tá morando em Portugal, eu sigo ela nas redes sociais. Eu também, adoro ela. Márcia Goldschmidt. Não a sigo, mas gosto dela. Aliás, vou começar a seguir a Márcia Goldschmidt. Eu sigo a Márcia. Gosto dela. Ela, Márcia, eu sei que ela mora em Portugal e tal, um beijo pra ela. Tô sempre lá no Instagram vendo a Márcia Goldschmidt. O Caso de Família era um filhote desse formato. Tá. Mas o da Márcia também acho que era um outro formato comprado de fora e tal, e que ela era fazia... Era o Geraldo que fazia? Muito bem. Não. É uma releitura do Geraldo? Lembra do Geraldo? Claro, lá fora. Lembro. Ah, sim, cara do bigode. Sim. Eu acho que a Márcia era o Geraldo, por isso que era Geraldo, aí é que Márcia. Eu acho que é isso, eu acho. Eu não sei. Mas eu lembro, nossa, foi muito... Nossa, dava... Na época, acho que dava 50 pontos. Dava 50 pontos a Márcia Goldschmidt à noite. Muita audiência, né? Muita coisa. A Márcia começou também no SBT? Acho que foi, né? Ou não? Eu não lembro. Não sei, porque depois ela foi pra Band. Não, depois. Mas eu acho que ela começou também. Foi coisa do Silvio também. Deve ter sido. Eu acho que meio a história parecida. Silvia é foda, cara. Ela tinha uns cabelinhos, Chanelzinho aqui. Ah, assim. Mas eu também, quando eu fui pro Caso de Família, a primeira coisa que eles fizeram, cortaram meu cabelo e pintaram de ruivo. É? Falso. Olha aí. Ui, perdão. Por que ruiva? Ah, porque eles gostavam, tinha um tom avermelhado. Tinha que ter aqueles chama estilo. Atenção, eu só pensava assim, é o dobro do meu salário. Não, foda-se. Vocês gostaram? Quer que eu faça outra cor, a gente faz. É isso aí. Não, vamos mudar seu programa de horário. Tudo. Não, vamos. Mudou muito lá, porque tinha essa coisa de mudança. Da grade, horário, né? Nunca me incomodou. É mesmo? Não. O programa não é meu, o programa é da emissora, a emissora não é minha, é do Silvio. Claro. Cara, que cabeça diferente, cabeça legal, né? Cabeça diferente. Eu lembro que um dia o Silvio me chamou, vou mudar o seu programa de horário. Eu falei, mas o programa não é meu. Foi instintivo, eu falei, mas o programa não é meu. O programa é seu, Silvio, coloca a hora. Não mexendo no meu salário, nas minhas férias e no meu horário de trabalho, tá tudo ótimo. É porque você gravava, né? Sou funcionária. Tá tudo ótimo. Entendeu? A minha alçada, o que é da minha alçada é isso. É. Pensando o resto, tem toda a razão. É, você tem razão. Você entrega o seu produto e vamos nessa, da melhor forma possível. Sim. Mas você voltou... Foi quem te chamou para voltar agora? Daniela Beirutti. Daniela Beirutti. A minha filha número 73, olha só. Daniela Beirutti. Mas em 2009 você zarpou para onde, era que você saiu do SBT? Sem emprego. Sem emprego? Caralho, sem emprego, velho. Modo CC, cara e coragem. Sem emprego. Cara e coragem. De todos os empregos que eu tive, eu pedi demissão. Todos? Você é dessas que pede pra sair? Não, é porque eu acho que chega uma hora... É igual relacionamento. Chega uma hora, a gente sente que deu. Não dá mais. Não tá legal pra mim, não tá... Eu acho, no caso de família, na Band News eu pedi demissão pra ir pro... Sim, tudo bem. Pedi demissão como emprego. Uhum. É diferente. Quando eu acabei o Caso de Família, eu tava muito cansada, porque era muito legal, muito divertido e tal. Então, em 2009, você pediu pra sair? Eu não renovei o contrato. Tá. Eu não renovei o contrato. Aí eu fui, de novo, fiz teste e tal, não sei o que, fazer o Manhã Maior com Daniela Albuquerque. Lembro disso. Memes e memes e uma grande amizade. Tá. Entre nós, entre mim e ela. Eu tava gravando com ela hoje. Júlia. Manda um abraço pra ela. Fez quanto tempo? Né, Bola? Te manda um abraço. Lógico. Abraça aí. A filha dela acabou de fazer aniversário. Cara, ela, Antonella. Linda ela. E foi um bate-papo super divertido. Você foi lá na emissora? Sim, a gente tava... Pô, pede pra tirar. Fala com a Daniela. Ó, tira o nome da gente lá da lista da RedeTV, né? Vocês ainda estão na lista proibida? Eu acho que... Hã? Nós temos? Não, você... Eu tava na luta... Você tá na... É, eu tava na... Eu até sacaneei pra caramba. Eu tava na lista. Porque todo cara da RTV vem... Aí, você não. Eu falei assim, por quê, cara? Eu não tenho nenhum uma contenda com a RTV. Tudo bem que a gente saiu pra Band, mas... Não foi a gente. Não foi a gente, né? Mas... Você diz em entrevista assim, quando chega em você? Pô, não, eles não... Aí tava... É, você tá listando, tô batendo no microfone toda hora, me desculpa. Tem uma lista de queimados. Não, a lista negra. Aí o Danilo Gentili tava do meu lado, cara, eu estraguei a matéria do cara toda, velho. Ficava atrás do Danilo assim. Você também não facilita. Não ajuda, né? Porque é carioca. Amor, eu não perdi. Eu tava com o Danilo na luta, aí tava... Danilo, o Coruja, tava entrevistando ele, o Coruja. Ah, o Coruja. E papapá, Coruja, gente boa. E eu só aqui, ó. Uhum. Aí eu olhava pra câmera e dizia... Aí ele... Não, mas isso desde a nossa época que existia. Não, mas é que assim, na boa... Não pode falar com tal e com tal, beleza? Pô, a Bianca e Marcelo aí, toda a direção da RTV, a gente não tem nada contra vocês e se quiser entrevistar também, fica de boa. Se não quiser também tá bom, mas eu acho isso tão... Ah, então 2012, né, Bola? É, ué. Supera, né? Supera, é. Tá tudo bem, né? Eu trabalhei lá na mesma época que vocês. Eu tenho um carinho pra RTV. Não, somos dois. Não é? Tipo assim, meu amigo Cocada, tá lá ainda o Cocadão, olha lá, ó. Ai, olha lá. Cocada. Muita pessoal bacana, a gente trabalhou Madruga. Fiz amigos lá. Thelma, tem uma galera que, porra... Abraão saiu de lá. Abraãozão. Saiu? É, eu falei com ele. Cacá saiu de lá. O Cacá. Tá na Band. O Cacá tá na Band, fiquei sabendo. Um beijo. Adoro o Cacá. Pô, fiz tanta amizade. A gente fez tanta amizade com a galera da TV. É. Era tão assim, pô, a gente era da Rua Bahia lá, Desde o Alphaville. Alphaville. Não, já fui lá. Já fui lá. Desde a Rua Bahia. A gente era de lá. E assim, porra, né, Bola? Carinho do caramba, a TV que deu oportunidade. Não, foi muito legal. Oportunidade, cara. Sim. Óbvio que teve aquela coisa de sair pra Band, mas é assim, o que você falou. Aconteceu, não foi porque ninguém quis ou fez sacanagem. Não. Então, eu acho que mudar de emprego não é crime, ser demitido não é ofensa. Não. Boa. Boa. Ó, muito obrigada pelos seus serviços e tal. Não, claro que num primeiro momento é muito ruim. Chato. Mas depois você... Supera. E nesse nosso meio, a gente tá sempre se esbarrando. Pra caralho. Sim. Sempre se esbarrando. Pô, por falar em Lu Barbosa, agora a Lu tava aqui. Eu vou contar uma muito boa. Conte. Posso contar? Não. Conte. A coisa tava meio ainda da gente não... Nossa, que merda, cara. E a Lu deu um vacilo, porque... Da gente não... Vocês estavam lá na RedeTV ainda? Não, a gente ia sair e tava meio... A coisa tava... Tem uns 2 anos, mas... Tava enjoado, né? Puta que pariu, nunca mais vou me esquecer. Aí eu fui numa festa da Maurício Júnior. Uhum. Amauri, eu fui convidado. Festa, eu vou fazer trabalhar. Uma festa. Não, fui convidado pelo Amauri para uma festa que o Amauri fez ali na Avenida Europa. Então, veio pra minha festa. Ah, lá no escritório dele, né? Que era bonito. Não sei, acho que não. Ele fez numa, sei lá, um lugar bonito. Acho que era lá, então, não sei. Ele fez uma puta festa. E te convidou. Não, aí eu encontrei a Lu. Primeira pessoa que eu encontro na porta, a Lu Barbosa. Assessor. Olha a situação. Aí do nada, vem cá que eu quero te apresentar uma pessoa. A Mil cresceu carioca. Eu falei assim, puta que pariu. Puta que... Ô, Marlon, como é que você tá? Não, Lu, vamos... Valeu. Puta bola fora, Alberto. Puta bola fora. O senhor tá bem? Puta bola fora, bicho. Mas um abraço pro amigo que tá dando. Muito educado, muito educado. Gente boa, um abraço pra eles aí. E digo mais, hein? Digo, vou dizer por mim, bola fale por ele, eu vou falar por mim. Muito obrigado, sou grato, eternamente grato. A RedeTV e tanto a Jovem Pan mudou a minha vida e acredito que é do Bola também. Então, caralho, a gratidão sempre será eterna. Eu já falei isso pra Luciana Gimenez outro dia. A gratidão é uma coisa que mudou mora a vida aqui. Pra caralho. E TV mudou a minha vida. Como a SBT mudou a tua? Com dígitos, né? Mudou, porque salário e oportunidade. Projeção. E é isso aí. Projeção. Muito obrigado, RedeTV, seria eternamente grato. E aí você foi pra RedeTV, ficou quanto tempo desempregada? 2009. Entrei na RedeTV em 2011. 2011. 2 anos. Caraca, ficou bastante. E aí, mulher, gata, como é que FGTS? Ah, imagina, nunca tive FGTS na vida. Minha carteira de trabalho é em branco. É. Sempre trabalhei, mas é contrato, né? É, PJ. A hora que acaba... Bye, bye. Obrigada. É um universo que eu não conheço, né? É, eu tenho da Jovem Pan. Porque o meu universo é nunca. Mas também aquilo era um... Nunca. Tudo bem, ah, mas tem fundo de garantia. Você comprava um papel higiênico no mercado, galera. Uma escova de dente e um amendoim. Nunca tive. Né? Férias, 13º. Tive carteira assinada. Nunca tive. Em todas as rádios que eu trabalhei, eu tive carteira assinada. É, mas é porque rádio... É. Mas assim, eu prefiro o PJ do que a carteira de trabalho. Eu acho uma... Eu acho, né? Estão até querendo dar um passo aí. Eu acho carteira de trabalho uma coisa que, se o cara parar para pensar, prende mais o cara a pagar menos do que o cara livre ganhando mais. O cara com a carteira tem horário para cumprir. Às vezes não tem trabalho, o cara fica de bob e fica lá tendo que cumprir horário, bater ponto, chato pra caralho. Desculpa. De bob. Hã? É. De bob. E ficou 2 anos parado, então. Ele. Não, fazendo outras coisas. Minha filha estava adolescente. Mas não estava em TV, nada disso. Rádio, nada. Era uma época que não tinha mídia social. Não tinha. E aí, gata? Como é que você fez? O que você ficou fazendo? Ai, gente, aí eu fui cuidar da reserva de emergência, né, gente? Não, eu tinha... Não. Vendeu pão de mel? O que você fez? Eu não quis renovar o contrato justamente porque eu sou uma pessoa organizada financeiramente. É. Perfeito, você podia fazer isso. Eu podia fazer isso, me organizei. Biênio sabático. Você tirou um biênio sabático? Não, eu saí porque eu estava muito cansada. Muito, muito esgotada. Minha filha estava entrando na adolescência, eu achava que era hora ali de... Ficar junto com ela. Algo me dizia... É, foco, né? Algo me dizia que era a hora de fazer aquilo, que talvez eu não tivesse uma outra oportunidade, como de fato nunca mais tive, porque... Passa, né? Passa rápido. Você sabe que eu parei de fazer show para cuidar dos meus filhos. É a mesma coisa que você. A gente faz isso. É. Eu fiz exatamente a mesma coisa. E aí fui pra RedeTV Manhã Maior. Super legal, gostoso, tal, não sei o quê, não sei o quê. Aí fiquei lá 2 anos, aí acabou a Daniela, ficou grávida, teve a Alice e tal, e não sei o quê, veio o João Kleber, e aí, bom, vai fazer aquilo, eu falei, acho que, de novo, não tem lugar, não tinha o que fazer lá, tá bom. Aí abri meu canal no YouTube, aí fui fazer, nesta época, eu tinha certeza que eu nunca mais voltaria pra televisão, mas certeza absoluta. Tinha certeza? Absoluta. Lancei meu livro, fui na Jovem Pan, lancei um livro. Eu lembro disso, eu lembro. Que foi muito legal. Foi muito legal ter ido lá. Então, eu lembro que até o Zuckerman ficou brincando com ela, lembra? Lembro. Disso eu não lembro. Eu lembro. Eu lembro. Nossa, você tá linda, você... Tá gata, tudo bom, não sei o quê. Você é muito gata. Eu lembro disso aí. É verdade. Eu lembro. Aí lancei o livro lá, foi ótimo. Lancei o livro, fiz meu canal no YouTube, nananana. Falei, acho que eu vou... Já que eu tô trabalhando com mídia eletrônica e tal, eu posso viver em qualquer lugar. Sim. Então, acho que eu vou vender as minhas coisas aqui e tal. Talvez eu me mude, talvez eu vá morar em Portugal e tal. É mesmo. Tá bom. Aí, a Gazeta me chamou pra cobrir um mês de férias. Fazer Mulheres por 1 mês pra cobrir férias. Eu falei, um mês? Tá ótimo, né? Um mêsinho, né? Janeiro, vou lá, calorão. Fico lá 1 mês, ganho um pouco mais de dinheiro e tal, porque não tinha rendimento nenhum. E vou Vendi a Top Term pra caralho. Tudo. Vou pra Portugal. Vamos falar de coisinha boa, amiguinha? Vamos. Até que pique chama a câmera. E vou pra Portugal com um turu mais no bolso. Fiquei 1 mês, eles falaram, você topa ficar mais um? Topo. Depois... Quer ficar mais 15 dias? Fiquei 5 anos. Caralho! 5 anos! Foi isso. Que legal, hein, cara? Que beleza! Aí eu pedi demissão de novo. Ela gosta de pedir demissão, né, gente? Ela gosta de pisar, Que não, quiseram reduzir o meu salário em 20%, eu falei, ah... Olha lá. Olha lá você lá. Aí eu conheci ela e tinha que ter aumento. Nossa, tá parecida a Glória Pires nessa foto. É mesmo. Não, não é você não, é... Sim, você tá diferente aí, é o cabelo, não sei. Tô falando, é um apartamento nessa cara, a gente vai mudando. Nossa, eu não te reconheci. Não tá, né, Bola? Tá diferente. Porra, diferente? É que o cabelo tá mais escuro. Mas é ela mesmo, é. Você tá parecendo a Glória Pires aí, não sei. Isso é um elogio, eu acho. E aí ficou 5 anos, né? Aí quiseram reduzir o salário, eu falei, poxa, gente, 20% brigadão, não tem condição. Pedi demissão de novo, mas aí eu saí procurando emprego. Tá. Entendeu? Porque eu não tinha... Aí não tinha mais filha. Eu falei, putz, de novo... Ficar parada. Na minha idade, são poucos os postos de trabalho. Sim. 1 apresentador do programa, 2. Aí o SBT me convidou. Puta, que demais. Saí em julho, em setembro, o SBT me convidou. Meu, você tem estrela, hein? Amém. Porra. É. Tem estrela. Amém. Tem estrela, porque... É que você é muito boa. Não, isso que eu ia falar também. Você é muito boa. Né? A estrela também acompanha o talento, ajuda, o sucesso e o trabalho. A gente trabalha, né? Você tá disponível no mercado. Exatamente. Aí ele fala assim, pô, precisamos fazer o programa. Porra, Regina, entendeu? É, você na hora. É pau pra toda a obra. Sabe por quê? Você, já falei aqui, já disse 1000 vezes da sua eloquência, mas você tem credibilidade. Tem. E credibilidade, eles vão precisar de quê? Comercial. Então, você é uma pessoa que vende, que passa credibilidade, confiança. Se você falar assim, querida, esse creminho, isso aqui, ó, aperta e solta. Fala aí pra mim, Regina. Nem qualquer um que tem. Você tem, e é isso. A TV precisa disso, as empresas precisam. E as pessoas também querem ter pessoas que têm credibilidade, é o que você tem. Então você tem todo um... Né, Bola? Pra caralho. Né? Pra caralho. Eu acho que é isso. Tem mesmo, por isso eu não fica de bobeira, porque a TV precisa... Não é só porque é verdade. Precisa de produto, né? Não tô aqui... Faz bem feito, faz direitinho, faz bonito. Porque é muito trabalho, né? Vocês já fizeram TV... Puta que pariu. Não, todo dia ao vivo é foda. Muito trabalho. E você vai ter trabalho agora pra casa, porque 4 horinhas... Eu já tô tendo, né? Porque já semana de pré-estreia... Mas é um trabalho bom, né? Porque... Ah, eu adoro o que eu faço. Não é? O estúdio, a galera é outra vibe, né? Assim... O podcast também... Aqui parece minha casa. Sim, batendo papo. Já acostumamos aqui, Mas a TV, acho que o estúdio é pé direito alto, vários profissionais, o cara no ponto falando, vai, volta 30 segundos, rede nacional. Pra cacete. Você fala, porra, é aquele... Não, e é o que você falou, que a gente falou aqui, ao vivo é mais gostoso. É, né? A adrenalina, né? Ao vivo é foda. E se prepare para os memes, né? Porque vai dar merda. Sempre. Ah, não tem jeito. E hoje a internet capta tudo, né? Não tem jeito. Na hora, não deixa escapar. Hoje a gente gravou com a música, vários memes. Não posso adiantar porque não pode. Não, mas é gravado. Não, mas é gravado. Ao vivo não escapa. Se eles não editarem, o meme tá garantido. Eu adoro esses repórteres que chegam pra pessoa pra falar, eu acho que tá uma merda. O cara manda uma barbaridade. Puta, eu amo. Quando o repórter vai, eu estou aqui com a dona Gessilda. Quem a senhora tá achando? Chegou no carnaval aqui da cidade, eu acho uma... Detesto. Uma porcaria. Você viu esse vídeo? Cara sem graça pra cacete. Detesto. Mas como que você detesta? Querida, não tem dinheiro pra ir pra ali. Eu tô fodida. Eu sou obrigada a ficar aqui. Mas eu detesto esse povo aqui. Não, fodido é aquele velho que tá perto do Cajuzeiro, sabe da onde, gigante. O que o senhor tá fazendo aqui? O senhor veio fazer o que aqui? Não, eu ia ali dar uma cagada. Não, mas ali, Bola, ali eu acho que é gravado e o cara pegou o bruto. Não, o senhorzinho simples. Não, mas não é isso. Ali é o bruto. O cara pegou algum filho da puta da edição, pegou e soltou aquilo. Sim, pode ser. Tava gravando o cabelo. Agora, o bom é um que tem... Ao vivo. Ao vivo não tem como escapar. Eu vou ver se o Zac acha. Eu juro por Deus. Esse, pra mim, é um imbatível. E dizem que eu acho que é a praça que mais tem meme, assim, de telejornal ao vivo, que é em Pernambuco. Cara, é bom pra caralho. O cara vai falar uma parada assim da rua que tá rolando, aí a senhora é meio fofoqueira. Meio. E ela mete a cabeça assim... No portão. E o portão fecha nela, ela fica assim... Ai, bicho. Esmaga a cabeça dela. Ela fica assim... E o portão apertando ela, bicho. Ao vivo. E então, ele pega, vamos continuar aqui. Pra aqui não é moda. Mas isso é o ao vivo, né? O ao vivo que vai gerar receita do errado. E o SBT tem uma... O SBT tinha a tradição de fazer ao vivo, aí depois parou, ficou com muitos formatos e tal. A gente tem saudades. A gente, como telespectador, a gente gosta disso aí, ó. É claro, o próprio Silvio, né? O podcast tá aqui ao vivo. Ele fazia ao vivo e quando ele começou a fazer gravado, ele ficou totalmente engessado. Não, mas o Silvio, ele só fez, acho que ao vivo, a Casa dos Artistas. O Silvio era tudo meio gravado, né? Mas gravava como... Igual o Caso de Família era gravado. Ao vivo. Mas era gravado valendo. Vai se vir, não vai parar. Entendi. Não adianta, Regina... E quando se acostuma, é igual nós no Pânico. Você acostuma com ao vivo, o gravado ficava esquisito. Sem graça. É, ficava esquisito, não tem jeito. Aqui também, assim... Não, aqui é... A galera gosta mais do ao vivo, de saber que está ao vivo. As pessoas têm essa necessidade. De interação, de interagir, por exemplo, né? 9h39, meu. Então, 9h39. Oi. Bugou? Ai, você não põe na tela inteira, põe só na televisão. Põe só na televisão. Ele vai... A gente vê? A vídeo da senhorinha. Ai, do cara, põe só na TV. Panda Meia, isso é muito engraçado. A senhorinha vai dar um bizu. Isso é muito bom. Boa tarde. Eu creio não, eu tenho uma certeza, já faz 2 anos. Que... 2 anos? É, 2 anos. A cabeça dela. Olha aqui pra gente, tinha a senhora que tava saindo aqui, ela ficou presa no portão. Continua aqui com... Por que a gente gosta do mal feito, né? Não, ai. Também foi o portão com a cabeça dela, velho. Ela foi dar uma bizuela, o cara fechou o portão, bicho. Falou assim, olha, a Globo tá aí, deixa eu ver o que tem. Meu irmão, é muito engraçado. Tem muita. Mas isso é ao vivo, né? Graças à TV ao vivo que acontece essas porra. Teve uma época que eu fiz um programa, um quadro na Rede Globo, né? No Se Joga. E aí eu fui falar com a diretora, uma vez a gente fazia ao vivo, uma vez gravado. Eu falava, nossa, eu prefiro 1000 vezes fazer ao vivo. Né? Aí ela, mas você é a primeira pessoa que fala que prefere fazer ao vivo. Eu falei, é porque no ao vivo eu não tenho chance de errar. No gravado, você sabe que você pode errar e às vezes você erra, você engasga, você vai, você volta. O nível de atenção muda, né? Eu prefiro o ao vivo, porque você tá sempre ligado ali. E é muito rápido, TV é muito rápido, né? Isso foi uma coisa que o Mulheres me ensinou muito. Timing de programa. Então, cada comunicação, cada veículo que você vai tem uma comunicação. Então, se você vai pra rádio, é uma comunicação. Podcast é outra comunicação. TV é outra comunicação. Mas eu acho que quem faz rádio faz qualquer mídia. Coisa. Eu também acho. Qualquer mídia. Depois você faz rádio. Sim. E rádio tem um problema. Faustão, Jô, todo mundo começou no rádio. A gente tem um vício aqui que é péssimo e as pessoas até reclamam, mas isso vem do rádio. O rádio... Aí vocês interromperam isso. É que a gente ocupa espaço. O rádio não pode ter isso aqui, ó. Silêncio. Se você não tem o que falar... O silêncio vai se estabelecer. Na televisão, você dá um nananã, você se mexe, você faz uma coisa. Troca de câmera. Troca de câmera, exatamente. Não, mas aqui o podcast tem imagem, mas nós da escola do rádio, então assim, tem o que falar. O rádio era muito foda, se deixasse um segundo. Não pode. Puta, era um pecado mortal. Era mortal, acabou. Tipo, o locutor ia tocar a música, se ele se embaralhava pra soltar a vinheta... Vixe. Só pra vocês entenderem, não pode ter. Telefone tocava, não lembro. Telefone tocava. Caralho, hora, buraco. Chama de buraco. Não pode deixar buraco. 3 segundos já dá merda. Já. Pô, posso contar uma aqui? Desculpa, eu sei que vocês só ajudam. Não, a gente tá batendo papo. Batendo papo. Obrigado. Bora, estamos começando. Eu fiz uma boa na Globo, que quase deu uma merda muito grande. Eu tava ao vivo no vídeo show. E o que acontece? Eu fazia um repórter meio atrapalhado. Eu fiquei 5 segundos sem falar nada. Nossa Senhora. De propósito, entendeu? Mas ninguém entendeu nada. Não, fiz de sacanagem. Porra, e no Jardim Botânico é assim, eles cortam e dá uma puta merda. Tipo, relatório. Te cortaram? Não chegaram a me cortar. Mas o cara gritou, do Jardim Botânico, gritou pra diretora ali. Essa merda! Mas você fez sem avisar ninguém. Claro, tomei um puto esporro depois. É lógico. Porque assim, estamos acertados. E assim... Tá gênio. Sem combinar com ninguém. Sem combinar com ninguém, falava assim. Eu não falava, entendeu? Aí os caras lá no controle de qualidade... Desesperado. E é grito mesmo, Ninguém fala assim... Mete o break, mete a vinheta. Não problema, não. Mano, se eu conseguisse fazer isso, ia ser muito bom, né? Tirar o programa... Essa do caralho, entre o break, assim... Não, aí ia dar uma merda muito grande, mas amigo, ia ficar pra história. Amigo, você é uma bomba relógio. Você é uma bomba relógio pronta pra explodir. Não, mas era zoeira, era um cara de humor, entendeu? Era uma brincadeira. Mas eu só que resolvi fazer essa porra ao vivo. Eu não combinei. E sem avisar ninguém. Sem avisar. Sem avisar. E eu fiquei assim, ó... Ainda mais na Rede Globo. Falei, cara, né? Na Globo repercute legal, né? Se você dá um errado. E já foi passado antes, né? Aí a diretora falou assim... Tá no ar! Tá no ar! E eu assim, ó. Vai! Eu vendo passarinho de sacanagem. Tipo, de hoje em dia. Deu um puta bizinho alguma coisa. Que eu não tava ouvindo. É. Mas é que, sei lá, me deu vontade na hora. Legal, vontade boa. De brincar com fogo, né? É. E não deu muito certo. Não acho que vocês não deu muito certo. Não deu. Deixa eu fazer uma pergunta pra você que eu tenho muita curiosidade. Pras mulheres. Tá. Pra Kátia, pra Regina. O homem... Você tava falando de bater bolinho aqui? Certo. Né? Voltamos pro assunto. Claro. Voltamos pro assunto. Vira, cara de peru. Não, mas eu queria saber, assim, por quê? O homem fala de masturbação muito tranquilamente. Eu sinto que as mulheres têm problemas, principalmente com os homens. Acho que entre as mulheres todo troquei. Por que a mulher tem tanta dificuldade de falar de masturbação? Com o homem? Não... O assunto masturbação é muito masculinizado. Ou eu tô maluco? Mas que entre elas é normal. Mas eu não, você não vê uma amiga... Você não tá entre elas. Nossa, bola, uma amiga contar. Sim, com homem, não. Eu nunca uma amiga me falou, ai, me masturbei ontem. Mas você não tá na frente da tua amiga, você fala, tudo bem, bati uma bronha ontem. Não fala, meu. Não, tá você e três minhas, tudo bem, o que vocês fizeram ontem? Ah, eu bati uma punheta, você não fala. Você conhece os caras que mandam. Eu acho que ele fala. Não, eu não falo. Não, eu tô falando assim... Mas entre os homens, vocês chegam lá na mesa e falam, e aí, bateu quantas hoje? É, a mulher... Como é que é a relação? É que a gente tem outros assuntos, né, Carioca? Eu não fico... Eu não chego, tudo bem, bateu quantas ondas? Eu não pergunto pra ele. Tudo bem, Cadu, tudo certo? Fez ele bater uma punhetinha? Não, tá bom. Também eu não sei com quem ele anda, velho. Da onde ele tá tirando? Você entendeu? Eu não tô tirando. O homem tem mais tranquilidade pra falar sobre o assunto e eu acho que as mulheres não têm. Ou eu tô maluco? Não. Não tá maluco, não. E não é que a gente traz assim, tem facilidade ou dificuldade de falar sobre o assunto. O próprio órgão sexual, se olha do homem, tá pra fora, tá pendurado. Pendurado, ele... balangando. Eu até brinco, né? Eu falei assim, cara, tem duas pessoas envolvidas ali no relacionamento do homem, que a da mulher são várias, né? A gente e as 1000 pessoas que moram dentro da cabeça da gente. Ali que, no caso, é a gente mesma, né? Que é 1000 Reginas, 1000 Cátias, aí cada uma tem uma opinião diferente. É complicado pra nós. Se é difícil pra você que tá do lado de fora, valia pra nós que tá aqui dentro. Imagina. Entendeu? Agora, o homem, são só duas pessoas. Ele e o pau. Ele é piroca, ele tem as duas cabeças. São só essas duas pessoas. Ele e Mário Alberto. Eles dois. Tem um nome, todo mundo tinha um nome, né? E tem nome e sobrenome. É uma coisa que a gente também não tem muito em comum, que todo homem dá nome pro pau. Nunca vi um negócio desse. Todo homem? Eu nunca dei. Ah, ainda bem. Na minha época, quando é moleque, todo... Como é que tá o Mário? O Paulo Ricardo tá ótimo. E o Luiz Roberto Fial tá incrível. Tinha essa mania de botar apelido no peru com dois nomes no Rio. Dois, peru. E mulher não tem isso. Esquisita. A turma dele é diferente. Graças a Deus não andava. Coisa de carioca. Minha turma é normal. O Rio é escroto, né, brother? Quantas bronhas batia. Se o meu peru tinha nome... Você não fala de bronha com teus amigos? Se o assunto surgir, fala. Da igreja. Mas eu não chego. Tudo bem, como é que você tá? Bateu quantas ontem, irmão? Só pra eu saber. Eu não falo assim. Hashtag bola, bate ou não bate, galera? Eu bato pra caralho, mas tô dizendo. Eu não chego falando, velho. O cara fala com os brothers dele, cara, enquanto os caras, tudo bem, bateu quantas ontem, irmão? Olha que puta. No café da mulher que vai. Como é que vai o Carlos Alberto? Acho que isso é pai, como é que vai o Carlos Alberto? Tá bem na praça, né? Esperando alguém sentar na... Anda com uma turma desqualificadíssima, velho. Porra. Olha a amizade do cara. Só que ontem bronha, tava lá de bode, apareceu uma velha da praça e... Fala de bronha de nome de pau, velho. Turma desqualificada. Não, deixa ela. Porra. Você não vem com essa, não. Não sou santinho. Puta que pariu. Você fala disso. Só fala disso com seus amigos. Caralho, eu não falei. Você encontra a turma, vai no futebol, encontrou os caras. Bola. Palmeiras, tudo bem? Bateram quantas outras? Ele vai dormir impressionado. Não, porque essa desculpa, eu tenho conteúdo, mas eu tô dizendo assim. Eu tenho conteúdo, não precisa ficar... O que é, caralho? Você mostrou bem agora! É bronha em nome de pau. Puta conteúdo legal. Peraí. Tá com conteúdo bom, porra. Diversificado. Diversificadíssimo. Ele tá querendo... Ou ninguém tá acreditando. Ele tá querendo explanar. Não, eu sou um homem que tem conteúdo, desculpa. Percebi. Porém... Na hora da zoeira, é isso que eu tô querendo dizer. Na hora da zoeira é uma coisa. É isso. Então não vem falar que tem conteúdo e você fica falando de nome de pau e bater bronha. Oi, quantas pessoas... Não é assim. Pelo que você falou é assim. Não, você tá muito binário. Ué, caralho. Não, eu tô dizendo que você o nunca homem... teus amigos. Eu entendi, cara. Ela entendeu. Você reuniu com os amigos ali, tá na hora da zoeira, vai falar de masturbação. Mulher, a gente também vai falar, tá? Como a Regina já falou aí, a gente também fala, a gente também conversa. Mas é mais íntimo, né? É mais íntimo, é mais demorado o assunto a aparecer. E aí vem toda uma construção até anatômica mesmo, como eu falei. Por exemplo, o pênis é pra fora. Então, já vai manipulando ali, entendeu? O que mexe, faz uma cosquinha que é bacana, que é legal, sai um leitinho de lá de dentro. Então, os meninos, eles são mais acostumados e até estimulados. As meninas, não. Tanto é que quando você pega estudo de porcentagem, 97% dos homens já se masturbaram na vida. Quando você pega o mesmo estudo com mulheres, não bate nem a casa dos 50%. É muito menos. Tá vendo, Bola? Caralho. É muito. E na nossa geração, é que eu sou bem mais velha do que ela, mas na nossa geração. Obrigada. A minha geração ainda é. Porque as gerações mais novas têm um outro ritmo. Tem outra velocidade. É. Na minha geração era muito pior. É uma coisa que você não falava. Por umas 50%, entendeu? Não bate 50%. Porra. Tá? E das que se masturbam, quando você compara a frequência da masturbação masculina com a frequência da masturbação feminina, aí também é muito diferente. E aí acaba gerando nas próprias mulheres, eu acredito, assim, que diversos tipos de bloqueios. Por que o homem não tem problema pra gozar? Porque ele conhece como é que o corpo dele funciona, que velocidade, que intensidade, que tudo mais. A mulher não conhece, não se toca, não se permite, não se descobre. Que ela também não faz a menor ideia de onde é que fica o tal do ponto G e quer que bota no cabra a responsabilidade de encontrar o ponto G que nem ela sabe onde é que é. Então, eu sempre falo autoconhecimento primeiro. Então, mulherada, para de terceirizar o orgasmo. O orgasmo a gente não terceiriza. A gente tem que saber como é que é o nosso, como é que o nosso corpo funciona, até mesmo para poder ajudar a pessoa que está chegando ali no rolê para saber como é que é. Isso é o que eu acredito. Fica difícil. Fica difícil, é verdade. Porque assim, eu comparo assim, ó, sexo é igual dirigir carro. Todo carro vai ter 4 rodas, por enquanto, né? Até fazerem uns mais diferentes aí. Tem um volante, que hoje em dia já tem carro elétrico, não sei o quê. Mas eles têm mais ou menos o mesmo princípio de dirigibilidade. Perfeito, e ali, se você pega um de uma marca ou de outra marca, eles mudam vão... Muda uma bobagem ou outra. Acelerador, freio, volante. A seta vai ser sempre no mesmo lugar, limpa para-brisa no mesmo lugar. O trem do câmbio da marcha era aqui, agora já tem uns que é aqui na mão. Mas os princípios são os mesmos. Verdade. Sexo é do mesmo jeito. Você vai começar, o orifício fica mais ou menos no mesmo lugar, as zonas erógenas são mais ou menos a mesma. O peru tá ali. Tá ali, a xerolane tá ali, mas cada um tem uma particularidade. Verdade. Então você vai querer um banco de couro, você vai querer um banco de não sei o quê. Entendi. Você vai querer... Acessório. Pronto. Ar-condicionado. Ar-condicionado sem airbag, nada. Airbag sem airbag. Pronto. 4 airbags, 2 airbags, airbag na porta. Hoje em dia todos vêm com airbag, né? Todas vêm com airbag. Você não tem? Nunca teve? Nunca tive, nem nunca. Nunca quis ter. Ah, que bom, que legal. Acho que a Galisteu também, é natureba? A Galisteu é. Eu acho que eu não sabia. Várias. E hoje em dia tá tendo muito a galera que tá fazendo a retirada da mama. É isso, isso. Estão mais tirando do que colocando, né? Então, gente, tem de tudo, né? Mas tem que saber como é que funciona. Porque se você não sabe como é que funciona, aí a mulher não pega e não lê o manual do próprio carro dela, não sabe como é que funciona, quer que o outro entra e dirige o carro dela ali e não fala nada. Ainda tem umas que começam muda e termina ainda fica calada. Brava ainda, não, né? E os caras também, gente. Não, sexo tem que dar uma gemida. Tem que ter. Aquele sexo no modo mute, que parece o cara larga a britadeira lá. Não abre a boca, não fala nada. De vez em quando você solta aqui um molar. Pior é quando bate fofo, aí. Geme fino. E soca errado. Puta que pariu. Aí é de fuder. Aí, amiga, aí. Bate fofo, geme fino. Eu acho que soca errado aí. Acho que o que dói mais ficou muito difícil. Da mulher silenciosa, eu acho que pode ser. Hein? Tá lá e tal. A pessoa fala assim... rapaz, amanhã... Não, caralho, amanhã eu tenho que fazer um negócio meio... porra, amanhã, caralho. Mas tem uma explicação pra isso. Não, tem explicação pra isso. Isso tem é antropológico, isso daí, de verdade. Homens. Capacidade de foco que o homem tem é muito diferente da capacidade de foco que a mulher tem. Vamos voltar lá para a época das cavernas, ok? A gente estava na caverna. Qual era a função do espécime macho, o homem ali? Era trazer o alimento para dentro da caverna. Caça. Então era caça, caverna, caça, caverna, caça, caverna. E ele aprendeu o caminho. Isso é tão ciência que, por exemplo, nos olhos, nós temos um tipo de célula que são os cones. As mulheres, a gente consegue enxergar diversas tonalidades de cores. Os homens, eles enxergam menos cores do que as mulheres. Isso é ciência. Tanto é que você fala assim, ah, que cor é essa? Marsala. O cara fala vermelho. Aí a gente fala claro, escuro, vinho. Ele fala vermelho. Vermelho é vermelho, foda-se. Que nem eu com os cabelos hoje aqui. Sim, pensei nisso também. Então, ele tem menos células, menos cones nos olhos. Por quê? Porque ele precisava estar focado. Hiperfoco. Ele achou uma caça, ele pega, traz a caça pra caverna. Porque senão a família ia morrer de fome. Exatamente. É sobrevivência. Enquanto isso, a mulher ficava lá dentro da caverna. O que a mulher ia fazer? Não tinha que ir pra caça. Ela tinha que fazer todo o restante. Então, ela tinha que fazer o fogo, alimentar o fogo, porque a gente não tinha fósforo, igual tem hoje em dia. Então, o fogo, ele tinha que se alimentar. Então, é um olho no fogo, um olho no menino. Um olho no fogo, um olho no menino. Aí você faz outro menino. Um olho no fogo, no menino, outro menino. Um olho no fogo, no menino. Aí você faz outro menino. Um fogo, menino, menino, menino. Aí lá vem um mamute, um dinossauro. Eu sei que não é também, mas com o menino. Corre com o menino, foge do menino. Aí pega aqui. Aí daqui a pouco elas começam a olhar. Eu acho que essa semente aqui deu um negócio bom, vou inventar uma receita. Um belo dia ela encontrou uma outra vizinha numa outra caverna. Falou, menina, vamos trocar aqui, ó. Que eu tô fazendo, você tá comendo corno de crocodilo. E começou a conversar. E tá conversando até hoje, eu brinco assim, né? Então, o centro da fala, por exemplo, os homens, eles têm o centro da fala em um hemisfério cerebral. O homem tem uma necessidade de falar até 7 mil palavras por dia. A mulher tem o centro da fala nos dois hemisférios. Ela fala de 14 a 21 mil palavras por dia. É uma necessidade fisiológica. A minha fala umas 70 mil. Então, ainda tem essas que falam mais. Então, tudo isso são necessidades. Então, capacidade de foco. Então, o homem, ele é focado. Ele foi fazer sexo. O que, que ele vai fazer, meu amigo? Sexo. O mundo pode acabar. O alarme da escada de incêndio pode estar focado naquilo. Focadíssimo. Ele teve uma ereção, ele não perde ela por nada nessa vida. Ele vai gastar aquele negócio. Olha, a mulher participando, ele sozinho. Ele vai dar um jeito de gastar aquele negócio. Ele se autodiverte. Porque é o medo de broxar, né? Pronto. Você te dá a tua atenção, você dá uma... Focado. Fudeu. A mulher não é desse jeito. A mulher, pra vocês entenderem, entre o hemisfério direito e o esquerdo, a gente tem uma partezinha no nosso cérebro que é o corpo caloso. O da mulher, ele pode chegar a ser até 2 vezes mais espesso do que o do homem, devido à quantidade de conexões neurais que a gente faz. Então, a gente faz muito mais conexões. Por isso que fala que a mulher consegue fazer várias coisas ao mesmo tempo. A gente está prestando atenção em várias coisas. Então, a ciência já mostra isso pra gente. Então, não é que a gente não tem vontade de fazer, a gente tem. Não é que a gente não gosta, a gente gosta. Mas tá prestando atenção em 300 coisas. Na hora que você tá lá, se o negócio não tiver bom, não tiver gostoso, por pensamento ir aqui no... O que eu vou fazer amanhã? Arroz. Não botei arroz na lista do supermercado. E o cara lá se matando, suando. O tamanho tem reunião do Pedro, né? Tô mentindo, dona Regina? Eu tenho que pegar o moleque no colégio. Tô mentindo. Mas aí deve ser isso mesmo. Então aqui, ó. E aí o que eu falo com a mulherada? Eu falo, filha, ó, o negócio, rolê lá, vamos combinar a vida real? Vida real. A gente que trabalha, que vem, a gente vai, eu falo assim, ó. Não é, cara, são 4 meninos, ó. Né? Já tem um que saiu de casa, já tem 3 meninos. Eu falo, vida real, a gente tem relatório. Eu trabalho viajando, um monte de coisa. No outro dia, 6 horas do dia, o menino tem que estar na escola. É coisa pra caralho. Eu falo, meu sonho é meia-noite, eu estar dormindo, linda, plena, tranquila, bem calma da minha vida. Mas então como é que encaixa o sexo aí? Pronto. Então. Marca lá agora, marca, agenda. No meu caso, tem que ter agenda mesmo, porque essa semana eu tô viajando, né? Tal dia, tal hora. Melhor dar mais saudade. Essa semana eu tô viajando, que aí a gente volta, opa, essa semana eu tô em casa a semana toda. E aí a gente vai. Mas é muito interessante isso. Eu tenho uma frase que eu digo assim: vai ter o dia do casal, tem que ter o dia do casal na agenda. Porque se a gente não tem esse dia do casal, não vai virar amizade, vai virar casal que mora junto pra pagar boleto, pra criar menino. Então a gente tem que ter, pra gente manter ali o nosso relacionamento, sim, a sexualidade, sim, a intimidade, sim, que faz parte do relacionamento. E a graça, né? E a graça. Porque senão, fica muito, senão você, né, só divide problema. Exatamente. Pronto. Então só tem que ter aquele... É verdade. Tem que ter aquele momentinho casal ali pra gente poder... Nem que você mande os filhos pra cada avó. Pronto. Ou deixa os filhos e sai. Bom também, é. Deixa a molecada e vai. No meu caso, eu já deixo o mais novo com o mais velho ali também, que eu fiz, serve pra ajudar a criar os outros aí também, né, gente? Tem que fazer tudo. Então eu brinco, né? Deu meia-noite ali, aí você conversava, o maridão veio, já falei, ereção chegou, meu filho, você tem que aproveitar ela ali, né? O homem vai aproveitar. Mas você tá aqui dormindo, aí vem a rola aqui atrás de você. Do nada, né? Só do nada. Surge, ela surge assim, ó, do meio do travesseiro, surge. Aparece do nada. Ai, que porra é essa, né? Radama aqui mesmo, bora aproveitar também, né? Semana que vem tô viajando, né? Bora aproveitar aqui esse negócio. E aí, beleza. Média do brasileiro, minha gente. Vamos lá. Você começa aqui meia-noite. Dura uma hora esse negócio? Não. Meia-noite, 1h50 já foi. Geraldo, não me sacaneia que eu te ensinei os exercícios tudo aqui hoje no começo. Porra, tá faltando toalha. Dá 1h50. Tá, vou te trazer toalha. Uns dois. Mas vamos lá. Você vai naquela... Porra, 1h50. Passa os exercícios. Nunca mais eu vou ver um jogo de toalha da mesma maneira. Nunca mais. Eu também não. Eu nunca mais passo no rosto. Eu vou chegar em casa hoje. No público, nunca mais. Primeira coisa que eu comprei quando eu tive dinheiro, sabe o que foi? Toalha. Juro. Então vem cá. Então por que os artistas pedem 50 toalhas brancas no camarim? Pra treinar, pô. Toalha. Vai que o povo tá treinando e nós não sabe. Bora. Então é isso. Legal você explicar. Mas, ó, o tempo. Meia-noite. Aí você vai, namora, fala assim, aí vão aqueles caem, aqueles dois corpos exaustos, jurando que correu uma maratona. Você fala, não, hoje a gente deu o melhor de si aqui, ó. 4 minutos. Você olha no relógio, sério, 12h, 12h15. Não é? A vida de casada é uma maravilha, né? Zero não, saudade. Igual esse povo do sertanejo que fala, fiz amor a noite inteira. Mas quem? Quem que é essa pessoa que faz amor a noite inteira, gente? Solteiros. Ninguém conta que os casados, né? Conta. Só. Ninguém conta que os casados fazem muito menos sexo do que os solteiros. Isso ninguém fala. Mas não é por causa do costume, já acostumou, sei lá, já tá com a mesma pessoa. Se você quer casado, fala, eu sou solteira. Não, tô casado há pouco tempo. Tô casado, não casei ainda. Mas tô dizendo, eu acho que é por causa disso, não sei. Porque o solteiro também não faz com a mesma, né? Porque você pensa... O solteiro também não faz camema toda hora. Juntos toda noite e tal. Nossa, vai rolar e tal. Não rola. Eu tenho uma peça que chama assim... Não rola, rola. Não rola, rola. Eu tenho uma peça que chama O Que Pode Dar Errado na Cama. E o texto que eu fiz é um stand-up, que ele é um stand-up pra casal. E eu falo sobre isso. Aí, geralmente, eu pergunto pra galera. Eu falo, tem alguém que tá noivo na plateia? Aí, sempre tem um, eu falo assim, por que vocês vão casar? Né? Aí sempre tem uma explicação romântica por que a gente vai casar. Mas a gente vai casar porque a gente se ama, porque a gente vai ser feliz. Eu falo, mentira. A gente casa porque a gente faz uma matemática básica no nosso cérebro. Que qual é? Namorava, toda vez que eu encontrava, dava uma. Plantava. Encontrava, dava uma. Só que eu não vejo todo dia. Então, toda vez que você vê, você dá uma. O que que você pensa? Vou casar. Porra, vou casar, vou ver todo dia. Vou ver todo dia, vou dar uma todo dia. Casa pra você ver. Mas tem gente que casa, porque agora, assim, é muito mais barato, financeiramente falando, é muito mais barato você dividir uma casa do que morar sozinho. Gente, barato é bater punheta, moça. Pra que 2 aluguéis, pra que 2 geladeiras, pra que... Só que essa matemática acaba com a vida do casal. Eu acho que vale a pena você pagar 2 condomínios, não casar. Não casar, bola. É mesmo? Eu acho. Você acha? Eu acho. Experiência sério? Fui casada, minha vida de casada foi maravilhosa, mas a de solteira é muito mais legal. Quantos anos você foi casada? Só pra gente saber. 15 anos. Minha filha é desse casamento. Tu tá separada há quanto tempo? Nossa, mais de 20. É mesmo? Caramba. Então tu tem as 2 experiências real oficial. E aqui tem recado do pai da minha filha. Inclusive. E é do César Filho. Será que ele tá ouvindo o podcast? Deve estar ouvindo. O pai da minha filha é foda, né? Do pai da minha filha. Porque, né, antes de entrar aqui, eu tava ao celular conversando com o pai da minha filha, que conversou com a minha filha, que a gente tem um projeto de vida juntos. Sim. Que é ela. Que é a menina, lógico. Isso é para sempre, lógico, né? Lógico, então, assim, é traumático, terminou, nananã, eles se odeiam. Não. Tudo maravilhoso e tal. Mas a vida de solteira é mais gostoso. Por exemplo, se a gente quiser ficar nesse podcast até 1h da manhã... Tranquilo. Eu vou ter que dar uma discordadinha. Se você quiser sair daqui pra algum lugar, você vai também. Depende. Vou dar uma discordadinha. Com filho complica, né, gato? Com filho complica, né? Mas a minha filha tem 26 anos e mora na época. Mas na época, não é bem assim, gato. Não, tô dizendo hoje em dia. Hoje em dia. Hoje em dia, se você quiser sair daqui e passear, você vai. Ué, gente, eu também, eu sou casada. Mas então, você ia discordar, discorde. É nisso daí que eu falo, que eu discordo. Por exemplo, a minha relação é uma relação de confiança muito grande e a gente monogâmica, tem... relacionamento fechado. Sim, 17 anos. Uhum. Relacionamento fechado, tradicional. Fechadinho, perfeito. Monogâmicazinha, tudo ali nos conformes dos pilim-pim-pim e tudo mais. Eu até brinco, né? Eu falo bem assim, ó, relacionamento é a arte de fazer acordos. E quando eu comecei a namorar meu marido há 17 anos atrás, ele fez um acordo de fidelidade comigo, que pra ele relacionamento é 1 mais 1 é 2, e pronto, e acabou. Eu apaixonadíssima, eu falei, topo, bora, tamo junto. Ao decorrer dos 17 anos, eu tentei refazer o acordo com ele. Eu, mozão, vamos dar variada. Ele, não... Esse aqui, eu mudo outras cláusulas, essa parte não. Aqui não. E eu sou muito leal aos acordos que eu faço. Sim. Que bom. Então eu fiz um acordo com ele e eu cumpro o meu acordo aí com ele e sou extremamente feliz ali, sendo fiel ao meu marido e ele a mim. E aí tem muita gente que fala assim, duvido. Gente, não tem por que a gente desconfiar um do outro. É como eu tô te falando, a gente tem uma relação de abertura, de intimidade, de confiança muito grande. Então, eu acho que relacionamento depende muito do qual você está agora. O que é melhor? É melhor ser casada? É melhor ser separada? Solteiro, é melhor ser solteiro? O melhor é você ser feliz no relacionamento que você está hoje. Concordo. Então, você está feliz sozinha? Concordo. Vamos ser feliz. Está casado? Vamos continuar feliz casado. Eu quero ficar feliz de você. Acho. Mas a gente tem que ser feliz no estado civil que a gente está agora. Porque não adianta você estar solteira querendo estar casada. Não adianta você estar casada querendo estar com o outro. Não adianta estar casada querendo separar. Casar, uma adora uma putaria. Mano, separa, velho. Fica solteiro, vai entendeu? Causar pra caralho, é mais fácil, foda-se. Mais barato. É que eu falei, eu solteiro, eu causava pra caralho. Ia na zona pra caralho, eu não tô nem aí. Eu sou solteiro, eu faço o que eu quero. Eu agora, se você tocar alguém, você tem que respeitar a pessoa com quem você tá. Se não, pra que tá junto, né? Perfeitamente. Eu também acho isso. Ou se forem os relacionamentos modernos de hoje em dia, que a galera fala, vamos ter um relacionamento aberto. Muita gente julga e condena os relacionamentos abertos. Não, mas se foi combinado... Exatamente. Perfeito. Porque o que tem de gente, que o pessoal fala, é mal de trisal, por exemplo. Falou que tem de gente que vive em trisal e não sabe, é uma galera. Mas isso desde sempre, né? Desde eternamente. Pelo menos num relacionamento onde tá tudo combinado, tá todo mundo sabendo, cara. Traição é não cumprir o combinado. É isso. Exatamente. E pra mim, o que prejudica é você... trair o combinado que você fez com uma pessoa, independente se é monogâmico, se é aberto, se é... Temos um relacionamento aberto, então o combinado é aberto. Quebrou um acordo... Aí eu vou começar a pegar no pé, porque... Não, aí fudeu, aí não. Aí tô traindo, né, porque o combinado exatamente. Se você combinou, o combinado é justo, é certinho, acabou, também acho isso. É isso. Boa, mandou bem. Fazer os combinadinhos. Mandou bem, as duas mandaram bem. É isso aí. Mandaram bem, é isso aí. Olha, então lembrando você que segunda-feira estreia o programa Chega Mais, no SBT, 9h30 da manhã. Chega Já vou ver. Chega mais. A trilha tá linda, super animada assim. Hoje eu conheço essa cara. Essa tarde. Eu adoro essa música. Esse jeito. Porra, isso é muito minha infância. Eita. Essa cara de louco. Adoro essa música. É autoastral. Escandaloso. Você é grosso. Deixa eu ver aqui. Superchat, boletar. Vamos, tem aí? Vai lá. Eu tô com meu ombro operado, gente, eu tô com dificuldade. Ah, é? Falou que o dela estreia na segunda e eu na terça-feira tenho a minha live do Boa de Cama Brasil. Boa de Cama. Não é muito boa de cama. Porra. É o BCB, porque tem o BBB, aí eu fiz uma sátira do BCB. Falei, eu criei o meu próprio reality. Boa de Cama. Boa de Cama Brasil. Boa. A pessoa pode se intitular Boa de Cama? Claro, querido. Como é que se intitula? Como é que você sabe que você é bom de cama? Como que você sabe, verdade. Porque eu tenho isso, o cara fala, eu deito e durmo 15 horas sem o menor constrangimento. Eu sou bom de cama também. Mas me bater difícil. Eu não sei, não. É, você é dessas, é? Nossa. Porra, eu sou dormida boa. Eu durmo nada. Cara, eu também preciso de 9 horinhas. Eu gosto de uma caminha também, olha. Eu durmo 6, tô zero. Nossa, meu marido é desse jeito. Dá uma inveja dele. Eu preciso de 9 horas. Se eu não dormir 9 horas no terceiro dia, eu tô assassinando alguém no meio da rua aqui. Eu durmo 3h30, 9 já tô de pé. Isso, tudo certo. Zero. Não, eu preciso dormir eu um gosto pouquinho. Eu gosto de também, vamos então, lá. E aí o Boa de Cama Brasil acontece aí dia 12, através do YouTube. E é bem facilzinho, é só entrar lá no meu Instagram. Dia 12. Esse dia 12, como é que é o nome do Instagram? Cátia Damasceno. Tá aqui o próprio Cátia Damasceno. Meta Isaac aqui pra nós. Olha lá, ó. Cadê? Você vai ver lá, ó. Não tem nada. É que ele tá dormindo. Ele deve estar no TikTok. Ó. Cátia Damasceno tá lá. Cátia Damasceno. Regininha, por favor. Regina underline Volpato. Desculpa. Não, Regina underline Volpato. Tá ali também. Não, porque tem gente que pega a pilha. Desculpa. Sigam, Regina, rapaziada, por favor. Regina underline Volpato. E mande suas perguntas que eu só falo o que eu acho. Rapaz, eu tô cheio de pergunta pra fazer. Só falo o que eu acho. Você manda bem, cara, engraçado. Mas vem cá, deixa eu, antes de você... Deixa eu tentar encontrar aqui com 2 mulheres inteligentes, maduras, íntegras. Será que eu tenho percebido, assim... Obviamente, o número de conteúdos aumentou, óbvio. Sim. Isso é maravilhoso, a democratização da informação, da opinião, do papo. Mas, assim, você não acha que tem muita gente... assim, excessivamente querendo dizer para as pessoas o que elas têm que fazer e as pessoas estão entrando em parafuso? Mas, gente, a rede social é só para isso, né? Para os outros achar que pode falar o que, que os outros querem ouvir. O pior, eu falo assim, não é nem a pessoa... Não é que ouvir, tem que fazer. É. Manual da vida, as pessoas não estão tendo... Manual da vida dos outros. E aí eu vou trazer bem pro meu universo, que é o universo do digital, né? Claro. Que aí tem muita gente que fala assim, não, mas você tem que se tornar um influenciador para você impactar milhares de vidas. Fala, moço, tu não tá dando conta de cuidar da tua própria vida, vai querer impactar da vida dos outros? Cuida da tua. Faz o teu direitinho. Tu fazendo o teu direitinho, certinho. Daqui a pouco vai vindo mais uns bocadinhos aí pra tu cuidar. Não, mas tem gente que não dá conta da própria vida, faz merda com a própria vida e quer influenciar a vida dos outros. É verdade. Não, vamos cuidar da nossa e fazer direitinho aí, que eu acho que o retorno Deus deu a vida depois. Pra cada um cuidar da sua. Mas não é nem isso não, Bola. Eu tô dizendo pessoas que, tipo, estão se profissionalizando. Coaches? É, mas tem muito, de qualquer coisa. Tem. Cara, eu sou apertador de parafuso. Olha, veja bem, você vai apertar o parafuso com a mão direita aí. Se você apertar feliz, você aperta muito mais. Não, eu acho que as pessoas estão perdidas e aí acabam encontrando, eu não sei qual é a... Mas aí tá julgando, a lógica, né? Na sua frase você já deu qual é a resolução do problema. As pessoas estão perdidas. Uma pessoa que se conhece, que se entende, que tem boas ideias, que tem conteúdo, como você falou, que tem cultura, que tem inteligência, ela não se deixa levar pela opinião dos outros. Agora, uma pessoa que tá ali só pra sair seguindo a modinha, o modismo, o que os outros falam, sem uma avaliação mínima crítica do que um cagador de regra tá falando pra você, essa pessoa, ela tá perdida mesmo. Muito obrigado, eu acho que é isso. Você definiu muito bem. É um saco. A internet tem... Não é que eu nem consumo, eu sou impactado por coisas, que eu falo, cara... Às vezes eu olho e falo assim, mano, o que esse maluco aí tá falando da vida dos outros e de como você tem que fazer? Ok, você pode dar sugestões e falar como você dá toque. Você tem dá uma força. Você tem um conhecimento científico, do pompoarismo, uma coisa específica. Sim. Agora eu tô falando da moral, eu tô falando da... E ela não tá obrigando ninguém a fazer isso. Não, e não é isso. É do comportamento. Você tem que fazer, não tem, cara. Acho que cada ser humano... É um QR Code diferente. É isso aí. Você tá dando uma não puta... Não tem um QR Code universal, sabe? Gente, vocês querem ter a melhoria? Que seja melhor, esse assim. É o bom. Não dá pra saber, cada um QR Code diferente. Sim. Ah, não, Temos que ser assim, porque se você não for assim, acontece isso aqui, porque realmente essa pessoa aqui, ela fez uma coisa... Porra, cada um quer QR Code diferente. Não dá pra você dizer que tem que ser assim linearmente ou logicamente. Isso não, o ser humano não tem lógica. E outra coisa, eu até faço uma comparação. Se você olha no seu Instagram e você segue mais de 1.000 pessoas... temos que dar uma corrigida aí, né, lindo? Porque a gente não tem tempo de ficar curiando a vida dos outros. Que segue de volta, lembra disso? Ah, segue de volta meu cu, velho. Vai seguir de volta. Não, eu sigo porque o meio artístico é muito grande. Aí se você não segue a pessoa... Né? Então, o que é isso daí? Ego. O ego que destrói o ser humano. Não, pra isso não é ego, não. Isso é ego, não. Aqui, ai, cansei de vir gente aqui. Nossa, você não me segue, eu não tenho problema. Eu te sigo. Tem um monte de gente que faz isso. O problema é esse. Ego. Essas pessoas têm um ego fragilizado. Sim. E quando você para de seguir, entendeu? A pessoa fala, nossa, me acabou de me seguir. É melhor você dar um tiro. Olha quantos eu sigo, quase 3.000 pessoas. Melhor você dar um tiro. Não, moço. Ah, e deve ter um monte de seguidor aí. Você deve seguir papagaio do olho pirata. Acho que mudou um pouco. Não, mas... sei lá o quê. Não, mas é que eu sigo justamente por isso. Nossa, você não me segue, aí você fica constrangido. Não, eu só não... Só não sigo, não quer dizer que eu não gosto, não quer dizer... Aliás, quando a gente quer saber de alguém, a gente manda uma mensagem. Eu falo isso. Eu falo isso. Mas eu converso muito com as pessoas pelo Instagram. Aqui, ó. Vamos ver. Ele não tava nem lembrando da ceia dele. 2.300. Porra, aí segue gente pra caralho. O meu não é muita gente. O meu é quase 3.000. Carro. Então, pra que seguir 2.000 perfil de carro? Segue 10. E uma coisa legal, sabe o que eu acho interessante? É você seguir de perfis de opiniões diferentes. Eu sigo. Porque se você segue sempre as pessoas com as mesmas opiniões, você tá fadado a ter sempre as mesmas opiniões. O meu ego agora, ela não me segue. Eu sigo ela, ela não me segue. Pra mim, Instagram é trabalho. Quando eu quero saber de alguém, eu mando uma mensagem. Eu falo, gente, é importante ter meu WhatsApp. Tá vendo? Ela não me segue, não. Mas você tem meu WhatsApp, meu ego. Mas você tem meu WhatsApp, meu WhatsApp. Eu não tenho, não. Tem, não. Mente, não. Mente, não, que eu não tenho. Você tem meu WhatsApp. Agora, não, me liga. Quero ver me ligar, né? Se me ligar, não me liga nada. Então, eu acredito nisso, gente, de verdade, que a gente não pode ficar tendo opiniões fracas. Sabe uma coisa que abriu muito a respeito disso daí a minha mente? Foi quando, por exemplo, eu comecei a viajar para fora do país, e aí eu sei que não é a realidade de todo mundo, mas hoje a gente consegue ter acesso a essa informação dentro do nosso celular. Só que quando você vivencia uma outra cultura, de verdade, que é totalmente diferente da nossa, por exemplo, cara, a gente que é aqui, a gente quando vai viajar para fora, você pensa o quê? Estados Unidos e Europa. Experimenta viajar para a Ásia. É um choque de cultura muito grande. Você entrar numa mesquita... Você vê as mulheres de burca, que aquilo causa um estranhamento na gente, que é um negócio... Mas para eles é natural. Mas é a cultura deles, né? É a cultura deles. Então, eu acho que o mundo é muito grande para a gente querer colocar o mundo inteiro dentro do nosso celularzinho e dentro da nossa opiniãozinha e do que o influenciador falou isso ou aquilo ou aquilo. Mas o mundo hoje é isso, tá? Então, mas a gente deveria ampliar os nossos conhecimentos. Por isso que eu digo. O que eu acho, né? Mas as pessoas não largam esta merda. Onde você vai, gente, tá? Um negócio é um surto. Tem muita coisa boa aí dentro. Tá, é muito excitante. Tem muita coisa boa dentro do celular. Tem muita história. Hoje em dia, cara, a gente... Vamos combinar, né? A verdade, que na nossa época, que nós estamos tudo da mesma época, a gente queria saber de alguma coisa do mundo, nós tinha que ir pra Barça, moço. Barça! Você ainda teve o privilégio de ter uma. Barça. Não, eu não tinha, não, mas os colegas tinham, eu também não tinha. Mas a gente tinha que ir pra Barça, pegar um livrão. Enciclopédia. Isso era uma enciclopédia. Hoje em dia você vai pra onde? Pra Wikipedia aqui, ó. Google. Você vai TikTok, Google. Sítio do Google. Quem que vai hoje em dia? Eu não sabia que no TikTok dava pra pesquisar coisas, igual no Google. E a geração nova... TikTok não tem problema. TikTok tem problema. Eles estão todos... Não, tem conteúdo bom lá também. Lá os problemas, lá é problema. Não, entendeu? Mas tem problema, informações por lá. Porque é um outro tipo de comunicação. E nós, como comunicadores que somos, porque somos 4 comunicadores aí, você de televisão, você de rádio e eu aqui de palco e de internet. Mas somos todos comunicadores. A gente sabe que tem que ter a habilidade de comunicar com todos os públicos. Sim. Então eu, por exemplo, eu falo com todas as camadas sociais e eu falo com todas as idades aí. E eu sei que cada público meu tá em uma rede social. Então os jovens, eles estão no TikTok e eles chegam perto de mim e falam, Cacá! Cátia, fala, menino, vai estudar, menino. Essa semana mesmo foi aniversário da minha sobrinha de 15 anos. Todos os coleguinhas vieram fazer foto comigo. Eu falei, mas vocês... Eu falei, o que que aconteceu? Como é que vocês me descobriram? Eles, não, tia Cátia, você apareceu na minha For You. Eu falei, o que que é For You? Que é o feed, a timeline ali do Instagram. Uhum. Porque cada idade tem um público diferente Sim. ali. Então, a galera novinha tá no Insta. A galera, assim, dos 20 aos 40, 45 tá no Instagram. E os 45 mais estão no Facebook. Então, cada um tem uma rede. Então, você tem que saber comunicar para todas as redes. Com certeza. Então, você vai fazer um corte. A galera que faz o teu corte sabe que ele vai atingir o teu público. Esse corte, ele vai para onde? Ele vai para um Reels, ele vai para um TikTok, ele vai para um Facebook. Você tem que ter uma visão tá de como ligado, você vai... Toma, eu trabalho Caraca, com isso. Sim. Eu Pô, trabalho legal, com isso. Meu. Então, você tem que fazer um corte diferente para cada rede social. Nossa, já pensando merda aqui, mas deixa E falar. Uma comunicação diferente para cada público, entendeu? Porque você tem que falar, e nós somos comunicadores. Ele quer te contar uma fofoca, tu não tá olhando pra ele, tá, chega, tá vermelho aqui, ó, você tem que botar essa informação pra fora. É porque é engraçado, deixa aí, perdeu o time. Então, a gente tem que saber comunicar com cada público. Vai, caralho, conta essa droga daí dentro dessa cabeça aí. Não, eu gosto de deixar curiosidades. Então vamos falar curiosidades. Mas é boa a ideia. Ó, tem uma vagina e um pipiu, aí você mostra... Entendeu? Entendeu? Não. Não. Você dá o curso no aplicativo aí, você bota uma pepeca e mostra pra menina como é que faz a parada, ponto e tal. Mas quem foi que te falou que não tem isso? Tem. Mas lógico, eu tenho um curso de sexo anal. Eu ensino a dar o cu. Ó, pra você ver. Tem gente que ensina tudo na vida. É, ué. Eu ensino aperto e solto. É. Mas você acha que todo mundo nasceu sabendo dar o cu? Não, querido. Tem que Vai saber ter que como fazer é que parte 2 com Cátia Damasceno. Vai. Proibidão com Cátia Damasceno. Esse curso eu não quero fazer, não. Esse curso eu vou pular. Tem que aprender a comer cu. Porque vocês estão achando que é igual com xerangue. Não, não. Pode ser, tudo bem. É, Carioca, você mirou num lugar, acertou em outro. Não era pra ir tanto, moça. Acertou foda. Parece a gozada depois de 3 seguradas. Isso aqui, ó. Tem técnica pra enfiar o dedo. Bom aí. Isso fazia uma graça, ó. Ah, eu ri, porque eu achei, sei lá, viagem. Tá, merda, meu. Vamos pro superchat, vai. Vamos lá. Não aguentou a pressão, olha aí. Olha, amor, não entra, não me chama pra porrada, porque aí você também então, não vai aguentar. Não, então bora pro superchat. Chama o Matheus Ceará aqui pra ela fazer um desafio. Amanhã eu tô com ele. Ah, mãe. Matheus é maravilhoso. Não, então bora. Eu assisti. Agora eu quero ver. Vou marcar. Aí eu quero ver. Dúvidas de sexo, Matheus Ceará e Cátia Damasceno. Ele dá aula, né? Ele dá aula. Com ela? Não, com ela. Não veio com ela. Não, foi o seguinte. Ele veio. Tivemos um programa memorável aqui. Porque eu estava com a... Esqueci dela. Laura Miller? Laura Miller. Sim. Aí eu falei assim, Laura Miller, como é que você fala dessas coisas com tanta... Ela é séria, não, porque... né? É que ela é mais Regina Volpato também. Ela tem toda uma malemolência. Não, ela é chique, classuda. Ela é toque de seda. Ela é. Né? Ela é maravilhosa. 380 fios. Como você Isso. Ela 1000 é toque... fios. Fios egípcios. Ela é 1000 fios egípcios. Eu sou uma bagaceira. Ela fala, não, porque você pega a piroca e... E eu falei que eu tenho um pouco, às vezes, de ficar constrangido e tal. Aí eu falei assim, pô, mas você... Aguenta a pressão, querido, pra mim isso é uma coisa mais normal do mundo. Falei, mas você nunca cria um constrangimento? Ela, jamais. Aí bom. Eu trouxe o Matheus Ceará. Viu ela e o Matheus Ceará. Pronto. Ela não sabia onde enfiar a cara, porque o cara mandando um negócio muito absurdo. Né, e ela não conseguia, eu rio sem olhar. Eu falei, aí ó, tá vendo só? Agora esse desafio é bom. Vai ser, aqui vai ser guerra de monstros. Choque de monstros. Vai ser que põe contra Godzilla. Vamos lá, boleta, superchat. Kelvin Fogiato. Deve ser pra você essa pergunta. É normal ter um membro mais grosso do que comprido, tipo lata de refrigerante? Porra. Eu acho que é pra Regina. Porra. Lata de refrigerante? O que porra de peru? Tipo, é normal. Isso é a pergunta do Kelvin. É normal, se é normal... Ter um membro mais grosso do que comprido. Kelvin tá querendo fazer propaganda de si mesmo, né, lindo? Entendi. Ai, gente, tamanho, espessura, diâmetro, isso daí é muito pessoal. E não existe uma regra. Podia ter uma regra, né? O homem tem 1,80 m de altura, vai ter tanto... Não existe regra. Cada um tem o seu... Da mesma forma que nós, mulheres, cada uma tem uma vulva, cada Também uma tem uma regra, vagina. Né? Verdade. Não tem regra. Nem as tetas é igual, moço. Nós tem duas e uma é diferente da outra, entendeu? Sim. Nem quando você bota prótese, ela fica do mesmo tamanho. Não tem regra, mas se ele tem um diâmetro um pouco mais calibroso, aí é só fazer bom uso disso daí, boa. Kelvin. Boa, Kelvin, respondido. Marcelo Henrique. O nome de Kelvin? Kelvin é, é da escala Kelvin. Kelvin Fogiato. Escala Kelvin. Escala Kelvin. Marcelo Henrique. Bola. Puta, lá bola. Xingo Adenilson de Sydney. Há 3 meses ele conheceu uma gringa e agora descobriu que ela está grávida de 4 meses. Que cagada! Eu disse que tá estranho, mas ele disse que é por causa do fuso horário. Ô, irmão, o que ele fez, Bola? O Adenilson, de Sydney, ele conheceu uma gringa há 3 meses e descobriu que agora ela tá grávida de 4. Ah, mas ele tá achando que é por causa do fuso. Deixa achar. Ô, irmão, é melhor. Não deixa achar. Deixa aceita que dói mesmo. Adenilson, parabéns, papai Adenilson. Fica feliz, só tudo de bom, viu? Deixa chato. Então, as coisas que você saber. Né? Podia ir no ratinho. Já fazer o DNA. Fazer lá no ratinho seria uma boa. Não tem mais teste de DNA no ratinho? Não, não tem mais. Ah, umas puta treta. Aquilo era maravilhoso. Aquilo era glória. Roberto Prado, Bola. Meu amigo Wallace começou a realizar o treino de masturbação para controlar a ejaculação precoce, mas desandou. Tá descascando 7 por dia, vive cansado e não procura mais a esposa. Por favor, aconselhe o rapaz, eu não. Cátia Damasceno. Gente, até Regina já falou, ela queria 4 por dia, que a gente já deu um limite. Ele começou a fazer o curso, ele tá descascando 7. Não, mas o meu curso não sei não. Porra, vai trabalhar no McDonald's, caralho. E não liga mais pra esposa. Vocês plantaram com 4? Menininho tá indo na 7. Não liga mais, não procura mais a esposa. Então, e tá, né? E, ó, chega, fiquei gaga aqui, hein, gente? Tem a menor condição um negócio desse, Roberto aí, Prado, o Wallace... Roberto. O Wallace te goelou aqui, irmão. 7 por dia, não, porra. Não, pô. Tá zero descabilação, velho. Não, vai viver cansado mesmo. Vai viver cansado, vai viver... Tá não, ó, pariu. Não, para, gente. Isso é zoação, não é possível isso. Ó, o Rodrigo Silva teve aqui, o arqueólogo, sabe? Ele falou que bronha é traição. É traição? Bronha? Ih, masturbação é traição. Mas é dele com ele mesmo, gente? Masturbação é dele. Que, gente? Do que? Ele falou que era pecado e traição. Pra mim, masturbação é um gesto de amor próprio, de autoconhecimento. Eu também acho. Mas ele deve ter um viés religioso aí. Não, sim. Ah, então, aí a gente... Aí eu acho que vai pra uma outra esfera. Um outro patamar. Porque assim, se você tá lá, né? Sua esposa te flagra, outra coisa. Aí você fala, moça, você não morre tão cedo. Você vai mandar essa, tu vai mandar essa. Mas não é traição. Tu vai mandar essa. Então, mas não é. Ou então, amor, não se mede, cada um lava o peru na velocidade que acha melhor. Pronto. Também tem essa. Também é uma boa dica. Nossa, vocês estão com a desculpa na ponta da língua. Fácil. Pronto. Fácil. Não, amor, tem que ter, igual, né? Pronto, entrega. Apertou, respondeu. Mas tem muitos casais que acreditam nisso mesmo, de verdade, sabia? Sim, e aí, mas acreditem no casal. Ah, mas por que tá fazendo? Tá se masturbando? Eu não sou mulher o suficiente pra você. Então, tem umas neuras assim... Nada a ver, tá, mulherada? Nada a ver. Essas, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Continua amando, continua gostando. Mas não pode realmente trocar um ser humano por uma punheta. Não pode. Aí tá errado. Caralho. O cara tá batendo 7 horas que ele encaixa isso, gente. Não sei. Que hora que ele encaixa, não. E 7, então, horas que dá? É mentira, é mentira. 7 não tem quanto que anos. Não tem tempo pra isso. Se o cara tiver 13 anos, vai falar, porra. Se tiver 18... Tá ok, agora... Caraca. Com 20 já não aguenta mais. Pra quê? Porque... Pra quê? Não é porque... Não tem um emprego essa pessoa. Eu lembro que quando eu era adolescente... Que horas vai fazer isso? Ou bate no emprego. Eu lembro que quando eu era adolescente, a quantidade não era por prazer, era pela sensação, sabe qual é? Jogar aquela testosterona fora. Era isso. Não tinha relação, né, da quantidade, era uma questão de estar sentindo, nem sabia o que era gozar, mas eu queria sentir aquilo. Sentiu um prazer. A descoberta, né? Sentiu o prazer. Geme fino. Quando era moleque. Entendeu? Agora, ela que tá dizendo. Isso aí fez. Tá vendo aí? Vocês ficam solteiros aí, ó. Você começa não. Vocês quem? Vocês quem, meu amigo? Eu não vou entrar nessa beira. Tudo bom, Bola, com você? Eu não vou continuar a conversa. Não, mas assim, brincadeira. Temos mais um aqui, ó. Mas assim, eu lembro disso. Agora, a pessoa... Tanto a mulher quanto... Porra, já mete o Aguinaldo Silva, o caralho, entendeu? Aí é outra história. Não é, Bola? É verdade. Soja a criatividade. Naqueles momentos, né? Sete. Panicast. Sou super fã da Regina. Me divirto muito com as respostas que ela dá no Instagram. Não, eu acho. Sobre o apelido do OP. Quando eu era jovem, o apelido era pobre, porque estava sempre duro. Agora que já sou mais velho, o apelido é funcionário público. Anda numa moleza. Mudou o apelido da piroca dele. Antes era pobre, agora é funcionário público. Funcionário público. É, adorei. Tava sempre duro e agora anda numa moleza. Pronto. Valeu, Panicast. Valeu, Panicast. Ai, adorei. Acabou-se aqui, Carica. Acabou-se tudo? Acabou-se tudo, então. Lembrando que amanhã teremos aqui... Nossa, amanhã vai ser show de horror. Amanhã o cast tá show de horror. Sensacional pra vocês. Amanhã, eu sou Vitor Sarro e Fábio Rabin. Dose dupla. Puta. Né? Que dupla, hein, bola? Oh, e o show do Rabin no Amazon. Tá maravilhoso. Amazon Prime, eu vi que você postou lá. Amazon Prime Video. Então amanhã, Vitor Sarro. Amanhã vai ser show de horror. Vitor Sarro e Fábio Rabin. É isso. Lembrando aí que na quinta... Amanhã às 14, hein, rapaziada? Teremos o rei aqui. Tô sabendo também. O cara, a piroca de ouro. É? A madeira, madeira de diamante. O grande professor, o grã-mestre, Pablo Marçal. Ao vivo, 14h. Quinta-feira temos Pablo Marçal aqui. Então, imperdível pra você que está assistindo o Tica Cantiga, você não pode deixar de sintonizar. Amanhã, Vitor Sarro. Que semana, hein, Bola? E que o Rabin não começou muito ótimo. Que semana foda. Hoje foi a noite, obviamente, para atender a agenda dessas noite de categoria. Agenda, né? Saiba que nós estamos aqui especialmente para vocês, nosso horário. Noite de categoria. Mas muito obrigada. A gente adequou, né, papai? Aqui, lógico, né, Boletão? Porque vocês são muito especiais. Oh, muito. O convite foi muito especial. Muito. E agradecendo a quem, Boletão? A nossa querida Insider, meu amigo. Aproveite a semana do consumidor. Aproveite até o dia 10. A Insider fez o mês do consumidor até dia 10, Tica 15. Olha aí, ó. Você usando o Tica 15 mais os descontos do site, pode chegar a 38%. Olha só. 38% off, hein, rapaziada. Oportunidade, não me diz. Você encher teu armário de coisa boa, de coisa chique, de coisa legal. Então aproveite agora, corre lá, conheça a Insider. Essa tech t-shirt é espetacular. É. Os cortes, o conforto, a regulação térmica, anti-odor. Quer dizer, meu irmão... passar, é demais. Que maravilha, você põe no varal, do varal para o corpo, você que tem uma vida corrida, quer ter uma vida prática, e uma camisa que não desbota fácil, meu amigo. Não é aquela com 3 lavagens já fica russa. Anti-odor, é demais. E a calcinha é sensacional, repito. Boa, cara, a calcinha é sensacional. Boa, então, conhece, sabe tudo. Sabe tudo. E é muito bom para quem viaja também, porque você dobra a roupa na mala, não precisa amassar. Não, amassa. A roupa amassa, normal. O calor do corpo, ela passa. Só que a roupa, o calorzinho. Você põe ela amassada, ela passa. Ela vai... que máximo, eu não sabia. Demais, então, você vai perceber isso. É demais. Então, assim, é a Tech T-Shirt da Insider. Então, aproveite essa oportunidade. Tica 15, vai lá. Até dia 10, hein? Não marca bobeira, não. Ou o link na descrição, você já vai direto pro site da Insider. Boa. No cupom final, você bota Tica 15. Tica 15, não é 12, é 15. Até dia 10. Até dia 10 de março. Isso aí. Não marca bobeira, não. Então, corre, meu irmão. Faltam 5 de corre. Arrebenta. Tá bom? Boa, até amanhã, né? Muito obrigado, meu amor. Boa sorte. Muita merda que a gente fala. Muito obrigado. Lá no SBT, mande um beijo pro César, pra todos. Vou mandar mesmo. Obrigada. Cátia Damasceno. Obrigada, meu querido. Bom te reencontrar. Cátia, beijo. Obrigado. O próximo. E obrigada quem esteve conosco, né? Quem esteve conosco, muito obrigado. Olha que mulher elegante. Ela é muito. Puta que pariu. Essa é aquela que serve, porra, queijo, burradas e o caralho. Vou passar no mercado, queijo, brico, mel, entendeu? E nós na mussarela com a mortadela e queijo. Ela mete uma burrada. Você vai na casa da pessoa. Casa bonita. Ela serve uma burrata, porra. Não serve salgadinho. Não é coisa. Não. Minduim, porra. Não. É, porra, biscoitinho de bacon. Não. Mulher é outro padrão, tâmara com azeitona, morango. Azeitona, porra. É outro nível, né, meu? Serve o quê, Bola? Tâmara. Com morango. Claro. Mulher é outro nível. É isso aí. Vambora? Beijo, até amanhã. Obrigado, valeu. Até amanhã, tchau. Beijo, irmãozão. Tica na cast. Ei, põe. Tica na cast.